A gente sempre faz escolhas pensando no melhor para nossa vida. E falando de saúde, a escolha certa pode ser o melhor para muitas vidas. Estamos diante de um dos maiores desafios dos últimos tempos. E hoje, mais do que nunca, precisamos daqueles que fazem da saúde a sua escolha, a sua prioridade. Médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, psicólogos, biomédicos, odontólogos, profissionais de educação física. Quem escolhe saúde, escolhe dedicação, compromisso. Quem escolhe saúde, escolhe fazer a diferença. E para você fazer a diferença de verdade, só existe uma escolha. Baiana. Saúde é prioridade. Bom dia a todos e a todas. Eu sou Renata Roseguini, coordenadora do CEPIX, Centro de Práticas Integrativas e Complementares da Baiana. Estou aqui para iniciar o nosso evento Maio das PICs, um evento lindíssimo que foi construído a muitas mãos pela Rede PICs Bahia. A Rede PICs Bahia é uma rede formada por atores, professores, praticantes, gestores das práticas integrativas e complementares do Estado da Bahia, e conta com o apoio, a união, Bahia, CESAB, a área técnica de PICs, Secretaria Municipal de Saúde de Salvador, Conselho Estadual de Saúde, universidades públicas, UFBA, UFES, UFRB, UFSB, UESC, entidades de PICs reguladoras, atores, praticantes, gestores, interessados, usuários. Então, essa é uma rede que tem se fortalecido bastante nos últimos 5 anos, e esse é um evento todo construído por essa rede. Inicialmente, eu gostaria muito de agradecer a essa instituição, a Escola Baiana de Medicina e Saúde Pública, que abriu suas portas e toda a sua estrutura para acolher essa rede, para acolher esse evento, especialmente na figura da nossa querida reitora, doutora Maria Luísa Soliani, especialmente a nossa pró-reitora de extensão, Carolina Pedrosa, e a todo esse pessoal maravilhoso que está aí no backstage, que ajudou a montar esse evento. Então, todo o pessoal de apoio da extensão, todo o pessoal de apoio do NUCOM, muito obrigada por todo esse apoio. Esse evento é um evento aberto ao público e o objetivo é que a gente possa divulgar o que tem sido realizado e o que tem sido discutido em termos de práticas integrativas e complementares aqui no Estado da Bahia. Um agradecimento especial à nossa comissão organizadora do evento, professor Paulo Rodrigo Aristides, Priscila Leal, Isabela Belasco, Ingrid Gutierrez, Luísa Uber e Bela Rodrigues. Então, nós estamos trabalhando aí duramente nos últimos 2 meses para trazer esse evento para todos, né? E esse evento, ele vem num momento muito importante para nós, num momento muito delicado, né, politicamente, para o nosso SUS, para a nossa política nacional, mas nós estamos aqui festejando hoje 15 anos de Política Nacional de Práticas Integrativas e Complementares. A PNPIC, né, está chegando aí na sua, nessa comemoração tão importante, nessa data tão importante.
Comemoramos também agora em junho, no início de junho, 2 anos da nossa BB, nossa Política Estadual de Práticas Integrativas e Complementares do Estado da Bahia, e teremos algumas falas muito importantes sobre isso logo em seguida, tá bom? É muito importante que a gente marque presença nesses momentos. A política nacional, as práticas integrativas são movimentos de resistência e luta pela ampliação da forma de cuidar, permite novos olhares, antigos olhares sobre formas de cuidar. Esses olhares precisam ser respeitados, valorizados, incentivados. Nós precisamos reverenciar, respeitar e valorizar os saberes ancestrais dos povos tradicionais, de matriz indígena, de matriz africana, dos saberes populares. Então, é com muito orgulho, né, que nós vamos apresentar também a nossa política estadual, que conseguiu, né, com muitas mãos, ser escrita, aprovada e publicada, valorizando todos esses elementos que nós trazemos aqui. Eu queria avisar vocês que, ao longo das apresentações, o link para as inscrições nas oficinas estará aberto aí no chat. E aí vocês também têm acesso à programação do evento, tá? E hoje nós teremos 2 mesas muito importantes que vão trazer as medicinas tradicionais brasileiras e as experiências exitosas de práticas integrativas no estado da Bahia, mas ao longo da semana teremos várias oficinas em práticas integrativas para que vocês experimentem. As PICs têm que ser vividas, experimentadas. Então, nós estamos aí, todos os nossos oficineiros são voluntários, eu queria agradecer desde já a todos que se disponibilizaram. E também teremos algumas práticas intercalando as nossas mesas. Então, aproveitem, usufruam, curtam, divirtam-se, cuidem-se. E eu passo a minha palavra agora para Graça Machado, nossa querida representante da área técnica de práticas integrativas e complementares do Estado da Bahia, da CESAB. Gracinha, é com você. Seu microfone. Obrigada, Renata. Bom dia a todos e a todas. Agradeço o convite da Rede PIX Bahia, a área técnica de práticas integrativas, através de Renata e de Rodrigo, né? Eu sou Graça Machado, representante da área técnica, que é da Diretoria de Gestão de Cuidados da Secretaria Estadual de Saúde. Assim, muito feliz em estar aqui com vocês nesse evento organizado pela rede em comemoração aos 15 anos da Política Nacional e, como bem lembrou Renata, da nossa PEPIC, da nossa Política Estadual de Práticas Integrativas e Complementares. Eu achei oportuno trazer para esse momento a gente relembrar um pouco dessa história nossa aqui na Bahia e busquei organizar esses momentos que foram mais significativos. Certamente eu vou deixar fragmentos dessa história de fora, né? E aí eu já vou me desculpando por isso, mas a gente tem pouco tempo. E eu comecei a focar, na verdade, em 3 momentos, né? Tendo como marco a política estadual, o que ocorreu, alguns eventos que ocorreram antes, a política um pouco, vou entrar um pouco na política, e depois o que tem acontecido até os dias de hoje, como é que nós estamos, tá? Então, foi bem interessante fazer esse resgate, trazer as fotos, os eventos, as partilhas, eu procurei ilustrar bem para que isso ficasse mais próximo das pessoas que construíram, a gente relembrar, a gente sentir o toque dessas pessoas, quase que tocando todas nessa construção, tá? Então, é isso. Renata, bora lá? Então, ok,
Então, no final da década de 80, a CESAB incorpora médicos homeopatas através de concurso público. Isso foi um momento importante, né? Depois, muitos anos depois, a gente, claro que tem um hiato aí que várias coisas aconteceram. Mas em 2009 tem uma portaria que é publicada criando um núcleo estadual de práticas integrativas e complementares em saúde e integrado a esse núcleo o núcleo de plantas medicinais e fitoterápicos. E aí em 2010 a gente tem um registro importante também que as pessoas começaram a se agrupar, né? E se formou um grupo de trabalho de práticas integrativas e complementares com participações em várias instâncias da CESAB, várias diretorias, superintendência, DGC, DAB, DGET, SAFTEC, auditoria e outros. E esse grupo ele começou a elaborar uma minuta dessa política e também construir um questionário e aplicar esse questionário em função de buscar um diagnóstico situacional dos municípios. Em 2012, nós temos a criação da área técnica de práticas integrativas e complementares, ligada à Diretoria de Gestão de Cuidados, né? E no mesmo momento, eu lembro que criou-se também um ambulatório de práticas integrativas do Hospital das Clínicas, né? O Ambulatório Magalhães Neto. E a articulação a partir daí, com essa criação, com essas duas legitimações, né, dentro dessa história, começou a se articular mais e se identificar parceiros para essa discussão da viabilidade da construção deste documento da política. E aí a gente foi fazendo os contatos com as instâncias, né, de ensino, com os municípios também. Em 2013, gosto muito de lembrar desse projeto, que foi o projeto que a gente foi construindo ao longo de todo o ano, o projeto do Centro de Atenção e Formação em Práticas Integrativas em Caetéaçu, no Vale do Capão. Essa imagem que tem aí em cima, ela representa esse momento, né? Então, nós vamos ter vários personagens aqui, espero que você que dê para vocês identificarem as pessoas. Mas foi um trabalho muito interessante que participou... Volta um pouquinho aí. Que participou não só a CESAB, mas o Ministério da Saúde e também o município. Pode passar? Pode passar, Renata. Então, aqui nós temos, em 2015, foram várias efervescências, né? O Encontro Nordestino, a Oficina Interna de Saúde Mental, das práticas integrativas, um cadastro que foi elaborado pela Escola Técnica de Saúde dos profissionais que estavam desenvolvendo práticas integrativas, e aí o grupo começou a se unir também, o grupo chamado Pelas PICs. E aí na nona Conferes a gente tem o espaço de cuidados, que está ilustrado aí, a moção que foi aprovada com unanimidade, e toda uma mobilização social junto à CESAB pela implantação da política estadual. Foi um momento de grande efervescência. Em 2016, a gente teve a oportunidade de desenvolver várias feiras de saúde, né? Foram 8 municípios que foram contemplados com essa feira de saúde. Pode seguir? E também nesse ano foi um ano importante porque a gente conseguiu, através dessa mobilização, né? Criar a Comissão Interinstitucional de Implementação da Política Estadual, através da portaria 1521, e começamos a organizar esse grupo que já vem aquecido, ele ficou legitimado e formalizamos os encontros que a gente já vinha começado e começamos a construir formalmente esse documento técnico, né? Esse documento ele foi concluído no ano seguinte, né? Nessa primeira etapa, e tivemos apresentações desse trabalho no encontro no Intercongrepix, no ano seguinte, né? E começamos a revisão e a finalização desse processo. A aprovação da política, ela veio em 2019, maio de 2019, né? Através da Resolução 22 e pelo SESI, a Resolução CIB 113.
Então, aí a gente meio que fecha essa primeira etapa. Pode seguir, Renata? Então, uma coisa extremamente importante é a gente lembrar que essa política estadual ela foi construída com uma experiência coletiva, a muitas mãos, né? Há muitas mentes, né, pensando, estudando. Então, esse é o ponto mais importante, esse é a logomarca da política estadual da PEPIX Bahia. Pode seguir? Essa comissão, ela trabalhou formalmente durante um ano, digamos assim, que foi coordenada pela Diretoria de Gestão de Cuidados. A composição de 26 membros, várias diretorias, 6 diretorias, 2 escolas de saúde, 3 instituições de ensino superior, o Conselho Estadual e o Conselho de Secretários Municipal de Saúde. Vamos seguir? Renata? Pode seguir, Renata. Isso. Ah, uma coisa extremamente importante é que esse grupo ele se organizou, né, através de grupos de trabalho. Então, nós tínhamos 8 grupos de trabalho, 4 representando as racionalidades e 4 representando os recursos terapêuticos. E, ao todo, foram 90 pessoas envolvidas nesses grupos de trabalho. Vamos seguir? Renata? Isso. Todas as construções, as discussões, né, inclusive o cronograma de trabalho, ele foi planejado, discutido dentro de 20 oficinas e reuniões setoriais que aconteciam nos GTs. Então, os estudos que nós começamos o trabalho estudando algumas políticas e acabamos elegendo 4 delas, que foi a nacional, a de Minas Gerais, a do Rio Grande do Sul e a do Rio Grande do Norte. E a partir daí as discussões começaram, os trabalhos, as apresentações das diversas políticas, né? Até chegar ao documento e à revisão desse documento. Vamos seguir? Então, as discussões, quando falo assim das apresentações, foram vários trabalhos apresentados, várias práticas que não conhecíamos e que passamos a conhecer. Então, foi uma troca e um estudo também e vivências dessas práticas muito importante. Então, a cada encontro, a cada oficina, né? Que foram 20 oficinas, a cada oficina nós vivenciávamos, nós tínhamos um roteiro de uma programação daquele momento, da oficina, e no primeiro momento nós vivenciávamos algumas práticas. Então, esse foi o resultado desse trabalho. Vamos seguindo, Renata? E as ações para a implantação da política hoje, né? Nós temos todo um trabalho, a área técnica, e divulgação da política nacional e da política estadual, né? Que é o que a gente está fazendo aqui agora também. Um estímulo ao mapeamento das práticas no âmbito tanto estadual quanto municipal. E no âmbito estadual, nós participamos do diagnóstico do Ministério da Saúde, que foi desenvolvido pela coordenação no final do ano passado. Foi um trabalho muito bom e que estaria dando seguimento, né, se não fosse a saída dessa coordenação no início de fevereiro. E antes de começar esse trabalho, nós já estávamos fazendo um levantamento, um diagnóstico situacional das práticas integrativas nos municípios da Bahia, tá? Um outro aspecto é a questão da formação e a qualificação dos recursos humanos em práticas. Então, desenvolvemos uma série de webconferências, videoaulas, curso de atualização em PIX, né, que está acontecendo no momento, curso de aperfeiçoamento de saúde mental, que a prática, a área técnica tem um módulo e que ele acontece com uma frequência, né? Ele já vai estar começando no início do ano que vem um outro curso desse. E o campo de estágio para residentes em caráter multiprofissional, incentivando as práticas nas diversas categorias de saúde. Então, nós recebemos não só profissionais, né, que têm experiência em práticas, e nem da formação, nem só de psicologia, que é a minha, nem só da de Luísa, que é de enfermagem, mas abrimos para os profissionais da área de saúde. Vamos seguir, Renata? O próximo. E os desafios hoje, né? Ofertar as práticas nos diferentes níveis de complexidade desse sistema, né? A estruturação
das práticas sendo ofertadas nos serviços, nos municípios. Um outro aspecto muito importante que a gente iniciou e que a gente definiu como algo que seja periódico, né, que é a cartografia das práticas no Estado. Né, isso está acontecendo, a gente está concluindo esse trabalho. O registro das informações, das práticas nos sistemas oficiais, na última reunião da rede, nós tivemos, né, uma orientação e a gente está organizando, na verdade, algo que seja mais amplo para todos os municípios para participar, que é exatamente o registro das práticas através do sistema, né? A gente tem trabalhado também com pouco conhecimento dos profissionais, dos gestores em relação às PICs, então essa sensibilização que a gente precisa estar fazendo sempre, né? E esse também é um momento para isso. Incentivo à participação popular, a valorização dentro dessa, do sistema e da oferta dos territórios, o que cada território oferece na sua singularidade, né? E a garantia de medicamentos e insumos estratégicos das PICs é algo que a gente também vê como um desafio e que a gente tem também a meta de estar investindo um pouco mais esse ano. Então, assim, eu acho importante, agradeço muito a presença de vocês aqui e gostaria de reafirmar que essa construção, né, foram a muitas mãos, mas também a muitas mentes e a muitos corações que estão envolvidos nesse trabalho. Então, estar com práticas integrativas, atuar com ela, é um privilégio, né? E é a possibilidade de você fazer esse contato com o que cada um tem de mais valoroso, fazer uma nova abordagem, trabalhar em cima de um outro modelo de cuidado, e é isso que a Secretaria de Saúde tem investido através da área técnica, e que nós estamos aqui, né, agregando cada vez mais pessoas, né, militantes, profissionais, para trocar ideias e para construir, né, essa oferta com todo o cuidado e a partir, né, da participação de todos nós. Tá? Então, um bom evento, esse é um momento lindo, um bom evento para todos. Um bom dia. Eu gostaria de chamar agora a Luísa Huber, que vai apresentar a próxima mesa. Bom dia, Luísa. Bom dia, Graça, muito obrigada. Eu sou Luísa Huber. Eu gosto de dizer que sou ativista das práticas integrativas há mais de 2 décadas. Sou educadora popular, sou cofundadora da ANEPS, da Articulação Nacional de Educação Popular e Saúde, participo da Articulação de Mulheres Brasileiras e de um coletivo de autocuidado e cuidado entre defensores de direitos humanos. A minha aproximação com os saberes ancestrais, que é o tema dessa mesa, começou na minha infância. Eu lembro minha mãe usar banhos de malva para tentar melhorar as feridas dos meus 3 irmãos que nasceram com epidermólise bullosa, uma doença muito complexa e que não tinha nenhum saber médico para orientar ela. Lembro também que ela leva, quando assim, ela não dava mais conta de tanta coisa, era uma camponesa, ela levava a gente, ou ela ia mesmo, para ser rezada por rezadeiros. Bom, depois, no Maranhão, que foi minha grande escola, as parteiras tradicionais, as lideranças mulheres, mulheres com afro-indígenas. Essas mulheres, eu percebi, eu observei que essas mulheres, elas cuidavam de tudo, né? Mas não cuidavam de si e adoecia. E daqui nasceu, né, a minha preocupação e a minha busca por um caminho que eu encontrei nas práticas integrativas, assim chamadas hoje, naquele tempo eram chamadas. Bom, essa roda nasce de uma preocupação.
E eu faço questão de chamar roda, não chamar mesa, que eu acho que nós somos uma roda. Né? E nasceu de uma preocupação e de provocações. É, a preocupação que eu fui observando é que na política nacional, na PNPIC, as práticas tradicionais brasileiras têm muito pouca visibilidade. Essa política ela abrange 29 práticas medicinas, mas a visibilidade das medicinas tradicionais brasileiras é muito pouca. Aí também nasceu de duas provocações. Uma foi no congresso das PICs em Largato, em Sergipe, quando uma companheira indígena, no final de uma roda, falou para a gente o seguinte: vocês estudam medicinas tradicionais indianas, chinesas, e por que vocês não estudam medicina tradicional indígena brasileira? Isso foi uma grande provocação. E também eu fui instigada por minha colega de mestrado, minha amiga, professora Denise Ribeiro, que sempre alega que as PICs serem distantes das comunidades tradicionais afrodescendentes e seus cuidados. Então, assim nasceu essa roda. E fizemos questão, eu estou muito feliz, de abrir essa semana com essa roda. Com essa roda de medicinas tradicionais brasileiras. Para essa roda, nós vamos contar com gente, com muita gente que brilha, né? E eu vou apresentar para vocês essas pessoas. Um momentinho só. Então, eu vou apresentar para vocês as cinco pessoas que têm muito brilho, que estão trazendo muito brilho e muitos saberes para a nossa roda, para a abertura dessa semana importante de comemoração de 15 anos das PICs. Bom, a primeira que vai entrar na roda é a querida Nádia Acavá Tupinambá. Nádia, ela é avó, liderança indígena e popular. Ela é mulher medicina, massoterapeuta e terapeuta holística. Ela mora na aldeia Tucum, no território Tupinambá de Olivença. É licenciada em artes e linguagens e também em educação escolar indígena. Ela é formadora de educadores e educadoras indígenas. Ela é membro do Fórum Estudantil de Educação, mestra griot da tradição oral e conselheira espiritual, conduz cerimônias de sopro sagrado e da bênção do templo, que é o útero, para cura ancestral, usando a ginecologia natural preventiva para mulheres de todas as idades. Ela é orientadora de plantas a serem utilizadas na gestação, no parto e no pós-parto. É também manipuladora de ervas medicinais, produz pomadas, tinturas, águas de cheiro e óleos essenciais. É cuidadora e guardiã de sementes nativas e dos saberes ancestrais e materiais. Eu vou também apresentar as outras, para depois cada pessoa ter o tempo suficiente para fazer a sua contribuição. A segunda pessoa que vai entrar é a Gersonice Acevedo Brandão, mais conhecido como Eque de Sinha, que é Eque de Oxóssi do Terreiro da Casa Branca.
Ela é presidente e fundadora do Espaço Cultural Vovó Conceição, é presidenta da Associação São Jorge do Engenho Velho do Terreiro da Casa Branca, ela é idealizadora da Feira de Saúde da Casa Branca, que já tem mais de 15 anos, ela é coordenadora do INTECAB da Bahia, membro do Grupo Hermes e membro estadual do Conselho de Idosos. A terceira pessoa que quero apresentar para vocês, com muita alegria, muito orgulho, é minha colega de mestrado, minha amiga Denise Ribeiro, professora Denise Ribeiro. Ela é de Cachoeira, terra negra dos terreiros de Candomblé, berço dos quilombos e dos conhecimentos ancestrais da medicina tradicional de matriz afro-indígena. É filha de Ogum, é Kedi de Airá, da Casa Branca. Ela é filha de Dona Cândida, uma mulher sábia, e mãe de Betânia. Ela é professora do Centro de Ciências da Saúde da Universidade do Recôncavo, universidade mais negra do Brasil. Ela é coordenadora do Negras, que é um núcleo de estudos e pesquisas em gênero, raça e saúde. Denise Ribeiro, também integrante da MAIM, uma organização de mulheres negras, do Fórum Marielles e da Rede de Mulheres de Terreiros da Bahia. Quero apresentar para vocês também nosso próximo convidado ilustre, todos aqui são ilustres, né? É Ubiraci Pataxó. Ele é palestrante, educador, terapeuta e aprendiz de pajé. Graduado em Ciências da Natureza e Matemática, é licenciado licenciatura intercultural indígena, formado em terapia comunitária integrativa, massoterapia e resgate de autoestima, pela Universidade Federal do Ceará. Membro da Associação Brasileira de Psiquiatria Social, membro da Associação Brasileira de Terapia Comunitária e Integrativa e fundador do Espaço Corié, que é lá na terra dele. Ele é pesquisador nos projetos de saúde coletiva, epistemologia do Sul e interculturalidades, em parceria com a Universidade de Coimbra e Teia das Cinco Curas, que envolve povos indígenas no Brasil, Peru, México e Canadá. E, para terminar, nós vamos sair um pouco do Brasil, e eu quero apresentar para vocês nossa amiga, a doutora Vivian Tatiana Camacho, da Bolívia. E nós estamos muito felizes de ter dado certo ela entrar aqui com nós. A doutora Vivian é membro de alto nível da UMATA, 40 anos, da região das Américas, para a OPAS. Ela é ex-diretora nacional de medicina tradicional ancestral do Ministério de Saúde do Estado Plurinacional da Bolívia. Ela é parteira quechua e promotora do parto ancestral. Mestre em agroecologia e cultura. Ela é promotora de saúde popular junto às comunidades campesinas. E eu tive a felicidade ontem de participar de uma aula da doutora Vivian. Ela é médica, cirurgiã, especialista em interculturalidade e saúde, promotora de saberes ancestrais dos povos indígenas. Gente, é muito brilho, muita sabedoria, muita coisa para a gente aprender. Convido a todos e todas, a abrir os olhos, abrir os ouvidos e abrir os corações. E, nesse momento, eu estou chamando a Nádia Tupinambá para abrir nossa roda. A palavra é sua, Nádia. Ana Coema. Quero agradecer o convite. Depois eu abro a câmera. Quero agradecer o convite. Tá. Pela Luísa, Louise Uber, minha amiga, companheira de luta aí,
A gente se conheceu também nessas rodas. E lá para cá a gente mantém essa amizade, se estreitando cada vez mais, se ajudando e compartilhando saberes. Ela me apresentou, né, esse grupo, e eu estou muito honrada de participar dessa mesa com os demais companheiros que estão participando. Agradecer a fala da Graça. Eu nunca vi o nome de todo mundo ainda, só de ouvir assim, meu parente que eu conheço. E dizer que é um momento muito ímpar. Eu quero iniciar primeiro fazendo a oração ao sol e fazendo o canto, abrir com nossos rituais, ritualizar esse momento, trazer essa espiritualidade do Pinambá, indígena, que representa também vários outros povos, que aqui se faz na pessoa de Ibiraci e na minha também. Quaraci Monguetá, Gué, Angueté, Nhenga, Ibiturupi, Xeacendu. Depiá, Guaçu, Tecó, Seopá, Ibitupé, Omeengue, Xenhenga, Yacendu, Xemirimbaé, Xepitubaé, Nhendê Carimbaba, Nhendê Coaba, Xeaicó, Tembé. Porangaba Pupé, Tenhen Taicó. Xereza Quaraci, Ocaíma, Pitango, Barabaparo, Taispiaque. Xepitibum, Xepó, Opa Mbaé, Nhemonhang, Taimoeté. Xepi de bom, xe apisa, taisendu ete nhe inga. Xe uarapara, imba e rama, taopá, imba e inha amu, imbo, xe acendu angua, nhembo, yesaba, nhemo emi, Caropaba, tupé, itapupé, tanhen, taicó, nhenhen, boé. Xecaribaba, aseká, nitu, catumbé, anguã, cheirum, baé, suí. Tem, anguerexó, anguã, xesoba, inã, bé, cotu, xeaé, eté. Esemo, ó. Pá, Aramu, Nhen, Inderembaba, Pé, Assi, Anguã, Xepó, Maran, Nhema, Essé, Xé, Bexema, En, Ete, Ressé, Xerecó, Oparamu, Parossi, Ocaimu, Nhebé, Xeanga, Taicó, Iberessé, Apita, Anguã, Tim, E ima, anhentem, anhentem. Vou traduzir para vocês a oração ao sol. Ó grande espírito, cuja voz ouço nos ventos e cujo alento dá vida a todo mundo, ouça-me. Sou pequeno e fraco, necessito de sua força e sabedoria. Deixe-me andar em beleza. E faz com que meus olhos possam sempre contemplar o vermelho e o púrpura do pôr do sol. Faz com que minhas mãos respeitem tudo o que fizeste e que meus ouvidos sejam aguçados para ouvir a tua voz. Faz-me sábio, que eu possa compreender as coisas que ensinastes no mundo. Deixe-me aprender as lições que escondestes em cada folha, em cada rocha. Busco força, não para ser maior que meu irmão ou minha irmã, mas para lutar contra o meu maior inimigo, eu mesma. Faz-me sempre pronto para chegar a ti, com as mãos limpas e com olhar firme, a fim de que, quando a vida se apagar, como se apaga o poente, o meu espírito possa estar contigo sem se envergonhar. Aí entem. Ou pode ser Aueri.
está complementando também. Água GBT, Ralph, Ralph, Ralph. I am Dejaci, by family I have, I am Dejaci. Mãe pé morde onde estava um pão e sapeia onde estava o pão e sapeia onde estava e che a só che se já se Toi sete bom, e che a só che o pico fã, pé e ande tava vi, e che a só che se já se, Toi sete bom, e che a só che o pico fã, pé e de tava vi e che a só che o vi com fã pé e ande tava vi eu vi do ventre de minha mãe ela me deu sementes boas que se despertem, se espalhem bênção. Sou semeadora de sementes boas. Que se despertem, se espalhem bênção. Sou semeadora de sementes boas. Jurema, oh minha jurema, rameia que eu quero ramear. Jurema, oh minha jurema, rameia que eu quero ramear. Mas com a força da minha jurema, eu tô curado e agora vou trabalhar. Pois com a força da minha jurema, eu tô curado e agora vou trabalhar. Eu tô com meu corpo fechado, com minha jurema e agora vou trabalhar. Com minha jurema, eu tô com meu corpo fechado, com minha jurema e agora vou trabalhar. Oh, minha jurema. Foi catua a todos e todes. Emma. Já fui apresentada pela Luíse e muita honra estar aqui nesse momento, falando um pouco das nossas práticas também. Acho que o tema é bem propício para o momento que nós vivemos também, né? Nós temos que pensar nesse momento de pandemia e como a gente pode estar se ajudando e ajudando com nossas práticas, integrando também outras práticas. Eu começo com uma memória aos 7 anos de idade, quando a minha avó, ela me fez um rezo, e esse rezo nunca saiu da minha memória. Ela me rezava quando tinha uma diarreia, quando tinha mal olhado, quando tinha esses mal-estar que criança tem, e nossos avós sempre reconhecem, que são coisas de fora,
que tem que sair com os banhos, com as folhas. Eu lembro dela me rezando no pé de bananeira, me colocando em cima de uma mesa e fazendo as orações. E por 3 vezes ela me colocava em pé na bananeira, dava corte e voltava de novo para a mesa. Depois voltava de novo na bananeira, dava outro corte na bananeira e colocava na mesa. E assim ela fez essa prática várias vezes. E eu lembro das palavras. Então, para compreender que essas práticas tradicionais nos acompanham desde que a gente nasce. Então, os primeiros banhos são banhos com Artemísia, que minha mãe chama de Artemígio e toda a comunidade chama Artemígio. Eu só vim saber que Artemígio era a mesma Artemísia. Pouco tempo, sei lá, acho que uns 5, 6 anos, eu vim saber que era a mesma planta. Que chama a planta do bebê recém-nascido, a planta que fecha o corpo, a planta que a criança coloca resto de parto para fora. E vai saindo tudo no cocô. E faz uma limpeza física e espiritual na criança. Então, para a gente lembrar que o primeiro banho nosso é um banho com ervas, de limpeza e de fechamento do corpo também. E trazer essa medicina tradicional me traz memórias desse momento de criança, em vários momentos. E convivi com a minha mãe fazendo medicinas, manipulando ervas, né? Meu pai era um grande bruxo também, ele fazia muita coisa com minha mãe. Ele fazia as limpezas, fazia os rituais com incenso, incensava a casa, fazia banhos para minha mãe. Acompanhava minha mãe quando ela precisava dos banhos de assento. Ele é muito lindo, assim, é um guardião. Coisas que a gente hoje, com esse patriarcado que reina, a gente quase não vê. Porque no período que a mulher precisa descansar, ela tem que descansar. E os seus parceiros, seus companheiros, têm que ser esse guardião, de amparar nesse momento que ela precisa. E eu convivi isso com meu pai, com a minha mãe. E tenho muita saudade. E hoje eu sei que conviver num ambiente onde não tem briga, onde você não vê seus pais brigando, é uma referência, porque eu ouço muitos relatos contrários. Às vezes até tenho vergonha de falar, porque as pessoas não acreditam nisso. E eu digo, nunca vi meus pais brigarem. Então, o ambiente saudável, ele começa assim, né? Ele começa nesse ambiente harmonioso. E esse amor, ele é incondicional, porque você cresce nesse amor, nessa amorosidade. E se você dá amor, você recebe amor. É assim que eu aprendi. E ao longo do tempo, vendo minha mãe trabalhando, ela queria que eu fizesse enfermagem, por ter essa habilidade de cuidar, de fazer, né, manipular as ervas junto com ela, que eu aprendi só convivendo. A gente não aprende escrevendo, indo para a faculdade, estudando. Essas coisas a gente aprende na prática, na vivência. Então, se quer aprender, tem que conviver. E nessa convivência, a gente sabe que nós somos povos da oralidade. Oralidade que poucas coisas a gente escreveu sobre nós. O que tem escrito, a maioria, são os cronistas, são pessoas que conviveram, que visitaram, os viajantes, os pesquisadores, principalmente, né? Mas não fomos nós. E isso, eu falei para ela que eu não dava para ser enfermeira, porque não conseguia me ver naquele ambiente. Eu honro muito quem consegue fazer isso, mas eu não conseguia me ver naquele ambiente. Porém, o que eu fazia era a mesma coisa, só que de forma tradicional e uma forma também mais livre, né? Porque você não tá preso a nenhum órgão. Então, isso, para mim, é uma forma de ter autonomia também naquilo que você quer fazer. E aí, por várias vezes, várias pessoas da família, fui cuidando, e minha mãe dizia assim, sempre cuide de alguém
do jeito que você quer ser cuidado. Então, esse cuidado com o toque das mãos é a primeira coisa. Você tem que tocar com segurança e também com leveza, que não é fácil. Tem pessoas que têm as mãos muito pesadas, outras muito leves, você tem que dosar. Você tem que passar essa segurança. E eu tive que cuidar dela quando ela teve um acidente. Ela rasgou a perna numa laje que ela pisou, num lugar onde tinha uns ferros, e ela rasgou a perna. E aí eu tive que cuidar dela. Ela não queria ir para o hospital, e ali a gente fez o cuidado em casa. Eu e uma outra senhora que cuidava, andava com ela também, com essa questão das saúdes, né, da medicinal, com as ervas, eles faziam manipulações. Então, tinha 3 dias na semana que elas se reuniam para colher as ervas, depois elas se reuniam outro dia para manipular, para limpar e fazer todo o cuidado com a asepsia, com os vasos, né, que eu ia colocar. E um outro dia elas iam fazer a visita às pessoas que estavam precisando. Então, vinha com os nomes das pessoas doentes, enfermos. E um outro dia ela ia levar essas medicações manipuladas por elas. Então, eu dizia para ela que isso era um trabalho de evangelização, de amor pela saúde, pelo próximo. E foi assim, convivendo e aprendendo, vendo fazer, né? Não, ela não sentou e falou: essa receita você bota tanto de cera, tanto de óleo essencial. Não, ela não fez nada disso. Ela falou: você sabe fazer, você vai fazer. Então eu tive que cuidar dela só com aquilo que eu já sabia que ela vinha fazendo, que eu observava. E assim é a oralidade. Ela vai passando de várias gerações. Mas tem um momento que você tem que colocar na prática. E aí, essa mestra, seja sua mãe, seja sua avó, que vai dizer: você está pronta. E aí você começa essa caminhada. Isso aconteceu, né? A minha filha tem 32 anos, e tem 32 anos que eu venho observando. Foi quando também eu entrei para ser educadora, e eu comecei a agregar esses conteúdos como educadora. Então, um trabalho maravilhoso que é você usar os conteúdos que você tem, que você palpa, para poder você usar na sala de aula como alfabetizadora. E depois disso, eu continuei caminhando, e nesse caminhar, eu, ao invés de ir para a universidade, eu fiz o caminho contrário. Eu sempre digo na minha casa que eu fui a filha rebelde, que não quis entrar na universidade e se rebelou ao contrário, e retardadamente eu entrei na universidade só em 2009. Então, eu fiz esse caminho da trajetória, da busca, das visitas, do conhecimento tradicional, das medicinas. Viajei para a França. Foi o meu primeiro momento que eu tive fora do Brasil, onde eu comecei a fazer alguns cuidados, fui convidada a participar de uma grande cerimônia. Nessa cerimônia, eu trabalhei algum momento com essas práticas, mas também, em algum momento, eu comecei a trabalhar com as minhas mãos, né? Minha mãe sempre dizia que as minhas mãos eram mãos de massoterapeuta. E eu fiz várias massagens nesse período. Então, de lá para cá, eu fui me aperfeiçoando. E aí, eu comecei a fazer o Diksha, eu fiz o Rebalance. Eu fiz o Reiki e eu tenho várias outras formações, que eu digo formação não convencional, porque não foi em universidades, né? Mas foi com pessoas que eu confiava. Então, assim, as práticas integrativas, nesse momento, elas entram na minha vida como uma forma de agregar e de fortalecer mais o que eu já sabia dos conhecimentos tradicionais, das ervas medicinais de cura, né, utilizada antes, durante, depois do parto, e para todo tipo de doença, né? Eu tenho aqui na minha casa vários tipos de tinturas manipuladas, várias pomadas. Tenho também um rapé que eu preparo. Enfim, eu fui aprendendo, vendo minha mãe fazer, e nesse manipular me levou a ser hoje a terapeuta holística que eu sou. Fiz essa trajetória, mas sempre pensando que isso também faria um autocuidado, e esse curso que eu fiz de massagem foi para reabilitar um acidente que aconteceu comigo. Eu reabilitei um braço, aprendi a técnica, me aperfeiçoei, fiz 4 anos de curso,
com a University, ela de Milão, e esse trabalho que a gente fez com a University foi um trabalho assim de complemento mesmo assim no, naquilo que a gente faz. É como se você desconstruísse e começa a se entender num caminho de autoajuda, de autocura, né? Porque você faz no início toda uma limpeza e todos os dias durante 4 anos o trabalho era feito assim, uma limpeza às 5 horas da manhã, né? Uma catarse e um contato direto com o mar. E o incrível dessa prática é que hoje eu vejo o quanto ela me ajudou e o quanto as pessoas também que têm o contato comigo, se nos feedbacks que eles dão, também dizem como eles são muito agraciados. Então, a partir da pomada também que eu faço, que foi o meu carro-chefe para entrar. Oi, Luísa. Se você pudesse fechar, porque eu não avisei no o tempo, mas seria 10 minutos. Se você pudesse fechar e depois, na troca, você pode acrescentar mais alguma coisa. Pode ser? Tá, eu vou fechar. E para fazer todo esse trabalho de autocura, eu fiz essa troca com as minhas experiências, com as minhas manipulações e com o trabalho que eu desenvolvia. Então, para mim, as práticas integrativas de saúde, elas estão sim ligadas às práticas tradicionais. Depende de como a gente conduz e de como a gente integra no momento, né? Elas estão presentes, sempre vão estar. No momento que você utiliza suas mãos e trabalhar, por exemplo, com essa questão da depressão, das pessoas que têm dificuldade, problemas psíquicos, essas medicinas tradicionais, elas ajudam. E as nossas mãos e a pessoa que a gente, né, no momento representa, é a pessoa que vai estar fazendo essa ajuda e autoajuda. Porque quando você ajuda alguém, você também faz uma autoajuda, que é assim que o universo trabalha. Você dá e você recebe. Você toca e você é tocado. Então, ao longo da atividade aí, a gente vai trocando mais. Infelizmente, o tempo é pouco, tinha muita coisa para falar, viu, Luísa? Gratidão. E Luísa, você faltou colocar lá, acho que eu não coloquei lá no meu mini bio. Eu sou condutora também da cerimônia da Ayahuasca. E no momento eu estou trabalhando com as mulheres com os florais da lua. Então, eu estou há 1 ano e 5 meses com um grupo de mulheres fazendo esse cuidado de ginecologia natural com os florais da lua e ajudando essas mulheres a se conectar com esse templo sagrado que são os seus úteros. Aí entra. Nádia, minha amiga, mestra, muito obrigada, por essa sua presença, por seu rezo, o cachimbo, seu canto e tudo que você trouxe para a gente. Tem uma coisa aqui no chat, tem uma pessoa que falou o seguinte: depois do canto, a minha respiração ficou melhor. Então, você começou a nossa roda com uma grande terapia. Muito obrigada. Eu sei que tempo é pouco, a gente também me escutaria muito mais tempo, né? Mas é para ter, para querer mais. E com isso, eu queria saber se a Kedicinha já está na sala, porque ela estava com algum problema. Kedicinha está? Se ela não estiver, eu vou chamar minha amiga, minha colega, professora Denise Ribeiro. A palavra é sua, Denise. Bom dia a todos, bom dia a todas e todes. É que a Edicinha vai entrar um pouquinho atrasada, Luísa. Ela está fazendo umas coisas, está ocupada um pouco nesse momento. Ela pediu para avisar. Mas, assim, inicialmente eu gostaria de agradecer o convite, né? Agradecer a Baiana, Faculdade Baiana de Medicina, agradecer a CESAB,
agradecer minha amiga Luísa Uber, a gente se conheceu no mestrado, lá no Instituto de Saúde Coletiva, e de lá para cá, né, anos 2000, eu acho, a gente tem dialogado bastante sobre muita coisa, trocado muitas informações e conhecimentos, e como ela falou nesse aspecto das práticas integrativas e complementares, eu estou sempre questionando, provocando, porque venho de uma experiência de militância no movimento negro, no movimento de mulheres negras, sou uma mulher do movimento, e no mestrado, meu tema de pesquisa foi exatamente as práticas alimentares e de saúde dos terreiros de Candomblé de Salvador, tanto no mestrado quanto no doutorado. No doutorado acrescentei também a questão da segurança alimentar e nutricional, porque sou nutricionista. Estive também durante muito tempo na Secretaria Municipal de Saúde de Salvador, na assessoria de promoção da equidade, assessorando a secretaria, o secretário, para a implantação da política municipal de saúde da população negra, né, em Salvador. Uma política que, naquele período, anos 2004, 2005, a gente estava lutando a nível nacional para a inserção dessa política no Sistema Único de Saúde, né? Então, havia o trabalho na secretaria e, no paralelo a esse trabalho, uma militância, uma luta para a implantação de uma política nacional de saúde integral da população negra, que só foi possível de ser feita em 2009, mas teve todo esse percurso de construção nacional através de conferências, através de seminários, debates, com participação popular. E, em 2009, essa política foi aprovada pelo Pleno do Conselho Nacional de Saúde. Na época, eu também fazia parte do Conselho, da Comissão de Educação Permanente do Conselho Nacional de Saúde, representando a articulação de mulheres negras. E, infelizmente, essa proposta foi defendida e aprovada por unanimidade, a Política Nacional de Saúde Integral da População Negra, né? A Política de Saúde dos Povos Indígenas é bem anterior a essa, né, e a da saúde da população negra. Mas, assim, o processo de implantação é diferenciado e o desconhecimento, tanto dos profissionais de saúde quanto dos gestores, é grande no que se refere às duas políticas, né? Muito grande. Muita gente passou pela faculdade, fez política de saúde, estudou vários temas da saúde pública brasileira e não discutiu essas políticas e não tem conhecimento delas. E aí a gente forma profissionais que vão atuar no sistema de saúde, né, na CESAB, nos municípios, sem conhecer sem conhecer essas políticas e o que elas preconizam. E aí, para vocês terem uma ideia, na Política Nacional de Saúde Integral da População Negra, está lá com um dos objetivos a valorização dos conhecimentos e práticas das comunidades tradicionais, né, de matriz africana, das religiões de matriz africana, como conhecimentos e práticas também de saúde, né? Por que que eu trago isso? Porque a própria OMS, a Organização Mundial de Saúde, em 2005, num documento que ela publicizou, ela fala da importância dos países valorizarem suas medicinas tradicionais. E tentar incluir essas medicinas tradicionais no sistema oficial de saúde. Então, esse documento é de 2005, da OMS, e aí ela fala lá, nesse documento, de várias medicinas tradicionais existentes, né, pelo mundo, a medicina chinesa, a medicina ayurvédica, medicina árabe, e algumas medicinas indígenas. E no que se refere ao Brasil, ao olhar para o Brasil, como foi apresentada aqui, a política de práticas integrativas e complementares ao SUS, a gente percebe que as medicinas tradicionais brasileiras, medicina indígena, medicina afro-africana, né, afro-indígena, ficaram de fora, né? Então, há um protagonismo e uma priorização na própria história da implantação desse campo, né, das práticas integrativas e complementares no Brasil, onde os conhecimentos, as práticas e a medicina tradicional afro-indígena ficaram de fora, né?
Quer dizer, e aí mesmo tendo uma política voltada para a saúde da população indígena, essa política ela não é inserida no sistema como um todo e não considera os conhecimentos e a medicina indígena como parte. Então, que sistema de saúde, subsistema, né, que organiza os distritos sanitários indígenas, os DSEIs, as secretarias, que não considera essa medicina, que não considera esses conhecimentos como conhecimentos importantes para as práticas de saúde? Né? Que sistema, que política de práticas integrativas é essa que considera a medicina chinesa no Brasil como mais importante do que a medicina indígena ou afro-indígena? Que considera a medicina indiana, a medicina ayurvédica, como mais importante que a medicina afro-indígena? Então, o tempo que eu tive no Conselho Nacional de Saúde, existia também uma comissão que era para a implantação exatamente dessa política de práticas integrativas e complementares, e que a gente, eu e o representante indígena, questionávamos, né? E o que a gente ouvia como resposta é que a medicina afro-indígena, a medicina africana, a medicina indígena não tinham comprovação científica para serem implementadas e implantadas. Medicinas que eles tinham dúvidas, né, do seu processo de implantação. E essas dúvidas e esse tipo de argumentação, ele só é possível num modelo, num sistema de saúde, num modelo de sociedade racista. Uma sociedade que considera o que vem da metrópole, né, o que vem da colônia, como mais importante do que o que existe no seu próprio território, né, como superior e mais importante um conhecimento chinês, da medicina chinesa, o conhecimento da medicina que é praticada no sistema oficial de saúde, a medicina alopática, a medicina de origem europeia, como superior a qualquer conhecimento e prática já existente no Brasil ou que vieram com os povos de matriz africana, considerando que a África é o continente mais antigo do mundo, de onde se originou, inclusive, a raça humana. Quer dizer, tudo que se produziu no continente africano, da medicina egípcia, né, de todos os conhecimentos médicos que se originaram por lá, são ignorados e jogados por terra, né, por conta do racismo. Né? Existe uma questão que a gente tem que discutir quando fala dessas práticas e dessas políticas, que é o racismo estrutural, o racismo institucional, né? Que faz com que a gente tenha que estar o tempo inteiro lutando, provando, fazendo mestrado, fazendo doutorado, fazendo pós-doutorado para sermos ouvidos ou ouvidas. Porque, do contrário, o que você diz, o que você faz e o que você pratica é conhecimento popular, curandeirismo, como a trajetória das práticas e da medicina afro-indígena no Brasil, a própria história dela é uma história de negação, né, e de lutas para a inserção no modelo oficial, mas que necessariamente isso não acontece. A forma de inserção é de se ver essas práticas e essas medicinas como paralelas, como medicinas e práticas não convencionais, né? Isso por uma coisa que Boaventura de Souza Santos e Sueli Carneiro chamam de epistemicídio, né? Que é aquele assassinato, aquela ignorância, aquela violência, né, acadêmica no que se refere aos conhecimentos que não são os conhecimentos oficiais, os conhecimentos legitimados, os conhecimentos aceitos por esse modelo de academia. Então, eu fico muito feliz agora ao ver a proposta da política estadual de saúde, a política de práticas integrativas, né, do Estado da Bahia, e essa preocupação em inserir, né, uma coisa que no estado da Bahia é majoritária, todos os municípios do estado, 417 municípios, têm terreiros de candomblé, têm terapeutas religiosos praticando suas práticas de saúde, e tem população consultando e indo a esses espaços em busca de cuidados e cura. Talvez não tenha em todos os municípios do estado da Bahia a presença do Estado no que se refere a oferecer práticas de saúde que considerem essa população, mas com certeza nas periferias,
nas favelas e em todos os municípios a gente tem esses conhecimentos e esses terapeutas, né, afro-indígenas e religiosos, porque essas práticas, elas não ignoram a religiosidade, não houve um corte como na medicina europeia, de deixar a razão separada da emoção, nem a religião como algo paralelo à promoção da saúde, muito pelo contrário, né? São práticas que levam em consideração a energia, a espiritualidade e a importância de tudo isso para a cura. Então, eu quero parabenizar esse evento, parabenizar essa roda, dizer que eu estou aqui na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. Nós temos um grupo que pesquisa e que estuda essas temáticas, estamos aqui à disposição dessa discussão e dessa construção. Nós temos um mestrado profissional aqui, que foi aprovado em 2019. Estamos com a segunda turma do mestrado profissional em saúde da população negra e indígena. Um mestrado que tem pesquisas e estudantes indígenas, estudantes quilombolas, estudantes de diversos grupos, pesquisando e procurando construir conhecimento em torno dessas temáticas e que são profissionais também integrados ao Sistema Único de Saúde, porque é um mestrado profissional. Então, como resultado, provavelmente nós vamos ter muitos produtos que possam ajudar, que vão poder ajudar na implementação dessa política, né? Eu estou vendo que Luísa já está ali. Eu já falei 10 minutos, sério? Nem comecei ainda, só estou me apresentando. Pode dizer também, vou concluir para dizer também que eu percebo quando a gente fala e traz essa temática para a discussão, que há um certo incômodo, um certo conflito na utilização da palavra medicina. Os médicos se sentem donos da palavra medicina, né? Os profissionais de saúde, os médicos. Então, quando a gente fala de medicina tradicional, medicina chinesa, medicina, eles se incomodam porque eles têm lá no sistema de formação toda uma discussão em torno do que significa e do que é ser médico e da propedêutica e do não sei o quê para constituir esse campo que deveria ser só deles. Então, o conflito está também aí, na linguagem, no léxico, na utilização desses conhecimentos, no desconhecimento, na negação dos conhecimentos de origem africana, né? E esses conhecimentos da medicina tradicional africana estão preservados na Bahia, nos terreiros de candomblé. É nos terreiros de candomblé que se pratica essa medicina tradicional de matriz afro-indígena. Porque no Brasil, o candomblé teve que se reconfigurar, né? Esse modelo de religiosidade, se reconfigurar e reorganizar suas práticas a partir também da matriz indígena. Então, no terreiro do candomblé, você tem a presença de terapeutas religiosos que levam seus conhecimentos de matriz africana e também indígena. Existe a figura dos caboclos que atendem a população de modo geral, semanalmente, com consultas, com orientações, né? E é uma medicina que pode caminhar de forma complementar, como disse a companheira que falou antes de mim, a medicina utilizada defendida, né, na maioria do sistema oficial de saúde. Então, é uma medicina que complementa, porque quando os terapeutas tradicionais percebem que o que a pessoa precisa no conhecimento do médico, do sistema oficial, eles também encaminham. E existem profissionais médicos também que encaminham seus pacientes para os terapeutas religiosos, e essa troca é possível de ser feita, né? Então, eu queria agradecer a Luísa, agradecer o convite, dizer que estamos aqui para responder perguntas, entrar o debate nessa roda, dizer que a roda é uma representação muito importante para nós, de comunidades tradicionais, e quero cantar também, pode ser, Luísa? Pode. Eu não sou muito cantora, não tenho muito conhecimento de todas as cantigas e rezas dos terreiros de candomblé, mas enquanto a companheira cantava, né, no início, eu me lembrei de uma música que a Kedicinha me ensinou e que eu vou cantar um pedacinho aqui, né, que é a seguinte: Ojo Ibi Orixá Eô,
Iê, gamborixá, xirê, ojo, ibi, orixá, eu. Iê, gamborixá, xirê. E o significado é que vamos festejar porque é tempo de orixá. Né? Então, quando ele fala nessa letra de xirê, é chamando para a roda. E eu queria agradecer, né, por estar nessa roda e poder contribuir com esse pensamento, com essa discussão, né, preliminar. Muito obrigada a todas. Denise, professora Denise, minha amiga, grande contribuição necessária, né, que você sempre traz essa provocação, e ela está muito bem-vinda aqui. E você viu que eu chamo roda, não chamo mesa, que tem todo o significado, como você está falando, tanto para os povos africanos, como os povos indígenas, todos os povos tradicionais. E também a gente fez questão de não colocar saberes ancestrais, a gente fez questão de colocar medicinas tradicionais brasileiras. Então, eu acho que essa coisa da linguagem, como você mesmo disse, uma coisa muito importante. E por isso que a gente fez questão e também ficamos abrindo esse seminário. Muito obrigada, Denise. O seu trabalho é fantástico, tanto no movimento como na... Eu sei que a Universidade do Recôncavo é outra, com sua presença, e a gente agradece sua presença, sua vida. E aí eu vou chamar agora o nosso próximo convidado. Aqui só tem autoridades, viu, gente? Só tem autoridades que brilham. E o próximo é nosso convidado, o Ubiraci Pataxó, que... Gente, eu conheço todas essas pessoas pessoalmente, só não a doutora Lívia. Ubiraci Pataxó, eu tive a oportunidade maravilhosa de estar com ele no final de ano, no começo de ano, lá em Coroa Vermelha, e tive a oportunidade de fazer várias terapias com ele, e um ser de luz também. Então, Ubiraci, a palavra é toda sua. Gratidão a todos e todas. Se em algum momento vocês ouvirem algum barulho, minha pequenininha está dormindo aqui do meu lado, deixa eu bom dia a todos, todas e a todos, a quem está nos assistindo. Quero agradecer de antemão pelo convite e pelo carinho. Não poderia começar nada sem antes fazer uma oração do meu povo, assim como minha parente Nádia, honrando a todas as mulheres. Eu quero fazer duas orações. Então, peço a você que agora possa se conectar com seus familiares e, se não tiver ninguém precisando de um pouco mais de oração, que você possa enviar para aqueles que estão hospitalizados, que estão sem comer agora ou que estão em algum sofrimento de alguma maneira. A gente, cuidando da nossa mente, do corpo e da alma, a gente se conecta ao mundo. Na missão famosinha, como hante, jahana ou patachinti. Ritupe o anime, ritupe o canã. Tô querer pai que tem mais um torrão. Um anime, um canã. Tô querer pai que tem mais um torrão. Canã patachi petoim, baixo que na rampa canhade. Canã petoim, povo, canã petoim, com. Canã petoim, saran, jahá, chop, hare. Kahabi, che, siratã. Rabite Siratan Jaha Apunita Punita. Goiani Anga Iai Goiani Anga Iai. Orei, fui na queruxi. Orei, fui na queruxi.
Essa oração fala da água da vida. Se nós bebermos da água e esquecermos que da sua nascente e sujarmos a partir daqui, eu esqueço que na descida da água dos rios, o meu semelhante beberá água suja. E é a partir daí que eu quero falar. Eu tenho brigado muito e confesso que eu tenho desistido de falar com a academia sobre esses processos. Porque para a medicina, para as academias que se dizem universidade, será que as instituições de ensino realmente elas têm um universo ali para nos ensinar? Como a Nádia trouxe, quantos ensinamentos ela aprendeu com a mãe, com a avó, com as pessoas da comunidade, nos rituais que ela disse que acreditava? Isso é o universo. Todos nós vivemos um universo nas nossas casas, nas nossas famílias. Mas a gente espera que uma instituição de ensino configure o que tanto nós somos. É por isso que, ainda hoje no Brasil, aquilo que vem do Atlântico, aquilo que vem do mar, ainda brilha nossos olhos. Nada do que a gente produz aqui é tão maravilhoso e tão lindo quanto as coisas que vêm de fora. É porque a Europa saiu do Brasil, mas o Brasil não saiu da Europa. É tão estranho, porque a minha medicina, ela é tão velha quanto diversas outras medicinas que estão aí. E eu me recuso a chamar a medicina do meu povo, de integrativa. Ela é tão quanto medicina quanto outra. Ela não está aqui para integrar nada. Ela é completa. Ela é real. Nós estamos há 521 anos resistindo. E não é só com a força dos nossos braços. Você não vê movimento indígena atacando ninguém. Você vê o movimento indígena se defendendo e resistindo. A melhor forma da gente resistir, é existir. E aí me lembro que a gente precisa sempre de um pai, não é? O pai da medicina moderna era filósofo. A medicina de hoje, ela convida a ser só aqui, da mente. O que eu não posso provar, não adianta. O pai da medicina moderna, que foi há 370 anos, o pai da medicina moderna, no ano 980, foi quando ele nasceu, depois de Cristo, Avicena. E o pai da medicina, que é mais velho, né, antes de Cristo, 370 anos antes de Cristo, Hipócrates. A medicina hoje, ela separa a filosofia de todos os outros campos. Como que eu posso contemplar se a minha é completa, que trabalha corpo, mente e espírito? Você não vai ver um cuidador, não vai ver um pajé, uma curandeira, que
que vai, antes de fazer qualquer oração, perguntar se você está com dor de cabeça, se você se alimentou direito, se você está preocupado, se seu filho, se alguém da sua família está doente. Não são os mesmos remédios para a mesma dor de cabeça que nós temos real. Um ser espiritual dentro de cada um de nós é que faz nossa alma ficar leve, livre e leve. Nós temos um ser psicológico e nós temos um ser corporal. Esses três estão integrados. E assim que os pajés, é assim que uma mãe conhece um filho quando ele vem caminhando. É assim que os mais velhos, antes de você chegar nele, já sabem o que você quer. Porque ele fez a leitura dos teus olhos. Ele fez a leitura das tuas pisadas. Ele fez a leitura do teu campo energético que você vem. E sabe por que as academias não aprovam e ficam dando nomes para a gente? É porque elas não têm ciência. Como cuidar de um ser espiritual? Como trazer os livros para as nossas escritas? Esse ser que traz em cada um de nós. Eu quero finalizar, só pedir um pouquinho mais. Eu sei que tem um minuto, mas assim como meus caras colegas, eu quero um minutinho a mais. Para ler um pequeno texto que eu fiz, quando me questionavam muito sobre essa pandemia. Eu fiz em 2020, né, no ano passado. Assim, carta para meu espelho. É uma carta para mim. Se servir para ti, que seja aceita com todo carinho. E você, esqueceu quem você é? Por que está parado aí, aqui, ali? Chegamos ao sétimo mês de 2020, ao quarto mês de quarentena na Bahia, e um pouco mais de pandemia hoje no mundo. Passou tão rápido, eu ainda nem fiz nada. O vírus lá fora, e como estamos aqui dentro? Isso mesmo, aqui dentro do ser vital do meu ser. Meu querido espelho, olha que já não enxergo o verde nos teus olhos. É como se tivesse um grande desmatamento, queimada, ceifando sua pureza. Essa extração ilegal queima vossos olhos, né? Deixa-te hepatitoso, não é verdade? Então, como já dizia Luiz Gonzaga, quando o verde dos teus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chore não, eu voltarei. Quando voltarmos, meu querido, será que a nossa ocular contemplará a produção do verde natural? Ah, meu querido, meu transparente amigo, vejo através de ti os pequeninos barcos cortar a maré e naquele generoso balançar de suas ondas, um compasso perfeito e harmonioso do pescador e o barco a bailar. Sem um mundo de banhistas que outrora, ao invés de flores, lançavam-se sacolas e garrafas ao mar. Espelho, espelho meu. Hoje sou eu que estou em silêncio e os pássaros estão cantando mais alto que eu. Esse medo, essa angústia, ansiedade que está hoje por mim sendo ouvida, foi porque quem parou para ouvir fui eu? Meu querido reflexo, já estou saciado de comida, de bebida, da casa, da NASA e das informações. Cada uma delas chega mais pesada que as gorduras das minhas emoções. Hoje o céu está mais bonito e nem lembrava que tinha tanta cor. Quem colocou tantas luzes no céu, parecendo pisca-pisca, se o Natal ainda nem chegou? Nunca houve tanto tempo para fazer nada, justo agora que eu tenho vontade de fazer tudo. Me responde uma curiosidade. Tivemos a doença suína, a aviária bovina. Essa é a humanitária? Querido eu que reflete tudo o que eu digo. São tantas perguntas e que ele faz e nada me responde. Parece que tu, juntamente com meu cachorro e o gato, estão debochando da minha presença nessa, da minha não presença nessa existência. Não vai e vem de um lado para o outro, sem medo de ser feliz, e em tempos e tempos recebo uma roçada, uma lambida, carinhosamente provocativa, como se me dissesse, eu posso lamber e abraçar, você não, cuida da casa que volto já.
Você que reflete minha imagem, lembra-te que o florescer começa de dentro para fora até germinar. Esse terreno hoje está fraco, né? O que falta fertilizar aí dentro para florescer? Porque nós temos sede de água limpa, não é? E temos pressa em dizer: a minha natureza agradece. Do mesmo modo que a minha natureza agradece por esse lindo convite e pelo escuta de vocês. Gratidão. Mestre Ubiraci, gratidão. Muita gratidão por esse grande contribuição. Você começou trazendo as águas, e hoje é o dia das águas, né? Dia da nossa mãe Iemanjá, da nossa mãe Oxum, e você começou a sua fala com as águas. Muito obrigada. E agora eu gostaria de chamar a nossa próxima convidada, muito especial, que vem de longe, da Bolívia, a doutora Vivian Camacho. Uma pessoa de muita sabedoria, desde que eu vi ela pela primeira vez, eu não perco uma roda, quando eu vejo o nome de doutora Vivian Camacho, eu vou lá, correndo. Muito obrigada, Vivian, por estar aqui com a gente hoje, e você trazer a sua contribuição, depois de ouvir as falas, as contribuições das mestres e mestres aqui brasileiros e brasileiras. Então, você, com sua sabedoria, com sua experiência, então, vamos pedir para você interagir com a nossa roda. A roda é sua. Bom dia, grata querida Luísa, para todos vocês, um abraço muito grande desde Bolívia. Sumarpunche e cachin tucuicunapa, nogasuti Vivian Camacho, cai Bolívia, colhaçu e manta tiacuni, o rato na paigo e tucu e gangunapa. Eu saudei a vocês em minha língua, que eu pertenço ao povo quechua, à nação quechua, do estado plurinacional de Bolívia. Mas hoje vamos pedir permissão também abençoar essas palavras lindas que vocês escutaram com nossos irmãos e irmãs, lideranças dos povos indígenas originários e afrodescendentes lá do Brasil. Nossa, quanta sabedoria linda! Então, esse aqui é um palo santo. Vamos pedir permissão e vamos acender esta vela para que essa luz das palavras, essa luz de pensamento, essa luz do coração possa entrar dentro da gente e podamos compartilhar desde aí. Lembrando que somos um mesmo povo, somos Abya Yala, somos junto, o mesmo povo que está sofrendo as mesmas opressões, os mesmos ataques racistas, que está sofrendo aquele racismo estrutural contra nossos povos há mais de 5 séculos. Mas a gente resiste, e a gente persiste, e a gente floresce. Então, vamos começar, por favor, se me ajuda com a tela. Grata, queridos. Eu vou apresentar com vocês medicina tradicional ancestral como resistência cultural. Porque ainda que vocês tenham essa política maravilhosa de PIX lá no Brasil, precisamos fortalecer medicina tradicional ancestral brasileira lá. Medicina tradicional ancestral que tem a ver com a matriz afrodescendente, com a matriz indígena originária camponesa lá no Brasil também. Seguinte, por favor. Então, vamos falar dessa situação terrível que é a mercadoria em saúde. A saúde virou uma mercadoria terrível nesse tempo da pandemia, mas precisamos lembrar que saúde é um direito humano e, ademais, que os estados são garantes desse direito. Mas quando os estados não respondem, tem a comunidade organizada para trabalhar, para ajudar, para cuidar da gente que está precisando ajuda. Precisamos lembrar que a determinação social de saúde, ela significa dignidade e justiça social para nossos povos. O Dr. Ernesto Guevara, ele falou, a primeira enfermidade que temos que eliminar, que tem que se terminar, é a injustiça social. Então, temos que trabalhar desde esse olhar. Ademais, alimento sano, água limpa, também são direito humano. Que saúde vamos falar se a gente não tem acesso à água, se a gente tem ataques, estão sendo tirados dos territórios, estão sendo
contaminadas as águas, o ar dos povos. Então, precisamos falar da determinação social de saúde. Mas qual saúde? Não somente esse imaginário de hospitais e pílulas, mas, além disso, temos dessa macrocultura dominante, hegemônica de medicina, de saúde, temos miles de povos vivos, miles de culturas vivas, com seus próprios saberes, para cuidar da vida, para viver, para alimentar-se, para sanar. Seguinte, por favor. Então, nossas cerimônias ancestrais, elas nos trazem harmonia e equilíbrio. Nossa medicina tradicional ancestral, ela é nossa identidade, é nossa resistência cultural. Não é somente temos que pedir permissão para o sistema dominante para existir. Não, gente. É graças à nossa medicina ancestral viva que a gente conseguiu sobreviver e resistir ao genocídio perpetrado contra nossos povos. Essa medicina é saúde integral física, mental e espiritual. Ela cuida dos animais, das plantas, dos seres humanos, dos lugares sagrados. Somos povos vivos com nossas próprias culturas e saberes para cuidar da vida. Seguinte, por favor. Então, vamos falar de interculturalidade contra-hegemônica, desse diálogo de saberes, mas com respeito para nossos saberes, superando as relações de dominação econômica capitalista, porque são essas relações de mercado, de saúde como mercadoria, que elas destroem tecidos de vida. Precisamos denunciar e transformar essa mercantilização da vida. É um absurdo que tudo tem custo, põe custo para a vida da gente, para a água, para a terra, para o ar também. Que isso? Estamos nesse tempo absurdo onde a cultura dominante, ela somente valora o lucro, a ganância, mas ela não valora a vida. Essa necropolítica, essa necroeconomia, ela se alimenta da fome, do sofrimento, da doença da população humana. Mas nossos povos são voltados para a vida, para solidariedade, reciprocidade, cuidado e carinho com a vida. Então, vamos falar de diálogo de saberes desde justiça social, mas também justiça epistêmica. Basta desse racismo da academia contra nossos saberes. Nossos saberes constituem corpos completos de conhecimento. Temos tecnologia ancestral ainda viva dentro de muitas culturas. E precisamos lembrar que a diversidade nos faz crescer, a diversidade nos faz gente. É por isso que vamos trabalhando com a ternura solidária dos povos que lutam e resistem. Seguinte, por favor. Alguns pontos de encontro que um estudoso acadêmico respeite a um sábio de outro cor, ainda que nossos avós e avós eles não foram para a escola, é tudo o tempo, nossos sábios das comunidades, do tempo que nasce a tempo que vai embora do mundo, é aprendizagem, o tempo todo, a vida inteira de aprendizagem. Então, precisamos respeitar a cosmovisão indígena, olhar para a realidade nacional e saber que cada quem tem algo para fazer, para cuidar da vida. Todos esses saberes precisam ser dialogados, conversar desde o que sabemos com respeito, sem convencer nem mandar, com imaginação para ser solidários entre nós e com os diferentes, porque a gente aprendeu dentro dessa cultura racista a odiar o diferente, quando a diferença faz a vida linda, faz a vida diversa, colorida, maravilhosa. Por isso, vamos falar de complementar os saberes, sem arrogâncias, prepotências, nem desqualificações, sem racismo. Seguinte, por favor. Falamos também de descolonização de saúde, respeito à Mãe Terra, Pachamama. É por aí que vamos lá. Seguinte, por favor. Nossos povos têm ciclos agrícola, ritual, festivo. Os ciclos da vida humana vão junto com os ciclos do universo. É por isso que falamos que somos criaturas do cosmos, do universo. Mãe, Sol, Pai, Luna, as estrelas, todas elas acompanham essa caminhada. São família, são ailho. Seguinte, por favor. Nossas rezadeiras e benzedeiras estão presentes em muitas culturas do mundo. Ainda, graças a essas pessoas que têm esse dom de abençoar, de cuidar com carinho, a gente segue viva. Quando não tínhamos médico nenhum que cuide da gente,
tínhamos sempre nossos sábios e sábias adentro dos territórios. É uma medicina vigente dentro do território, medicina viva, é parte, tem que ser respeitada como parte dos sistemas de saúde. Seguinte, por favor. Saúde é dignidade, é vida sem injustiça, sem humilhações. É um coração, uma comunidade livre e unida. Seguinte, por favor. Vamos lá, eu sou parteira do povo Quechua, estamos parindo um mundo novo, com gente recebida com amor e respeito. Para isso, precisamos comunidades cuidadoras. Então, durante a pandemia, tive gente que se organizou para se cuidar, é isso que estamos trabalhando, comunidades de cuidado. A gente não se fica sozinho, abandonado, doente, a gente tem que ser acompanhada, cuidada por sua comunidade. Seguinte, por favor. Algumas propostas eu deixo lá para os irmãos que estão na academia. Precisamos fortalecer a pesquisa, diálogo sul-sul, a pesquisa de soberania em saúde, reconhecendo e respeitando os saberes ancestrais em saúde vivos dentro dos territórios que foram muito vigentes e durante a pandemia demonstraram sua efetividade e seu conhecimento dentro do território. Organização e poder popular para uma saúde efetiva adentro do território. Seguinte, por favor. Os meios de comunicação indígena fazem parte dessa caminhada. E graças a eles que a gente conseguiu atender. Seguinte, por favor. Graças a eles se traduziram muitos materiais. Seguinte. Fazemos parte dessa biblioteca virtual em saúde. Eu deixo lá o link para que a gente possa pesquisar, para que nossas medicinas ancestrais sejam visíveis para o mundo. Seguinte, por favor. Já vamos fechando. O Comando Matico, Povo Shipibo Conibo é um exemplo. Aí temos esse, deixo esse link aí para a gente possa pesquisar todos os exemplos de saberes ancestrais que cuidaram dos povos de Abya Yala durante a pandemia. Seguinte, por favor. Um caso lindo é o Comando Matico da Amazônia, com hierbas, com rituais, com cerimônias, conseguiram cuidar do povo. Seguinte, por favor. Fazemos parte dessa luta de saúde e direito humano numa mercadoria do Movimento Mundial pela Saúde dos Povos. Também fazemos parte da Rede Unida das Universidades do Brasil, maravilhoso, que aí conhecia a educação popular em saúde. Seguinte, por favor. E a alegria e a amistosofia de saúde popular na Latinoamérica, alegria de viver, amizade com a vida, saúde através do arte. Seguinte, por favor. Mãe Terra, nossa mais bela sanadora. Esse é o mensagem, um resumo. Seguinte, por favor. Cuidar do outro é cuidar de mim. Cuidar de mim é cuidar do mundo. Cuidar do outro é cuidar de mim. Cuidar de mim é cuidar do mundo. Essa canção da Educação Popular em Saúde, de Rai Lima, que eu conheci lá com Educação Popular em Saúde, um monte de coisa para falar, para refletir, mas o resumo mesmo é que nossos saberes ancestrais estão vivos, cuidam de nós e têm que ser parte dos sistemas de saúde. Grata, queridos, pela escuta, grata pela partilha. Lindo demais escutar cada um de vocês e saber, graças aos sábios e sábias vivos dentro do território, continuamos nascendo, vivendo, e o tempo agora é de florescer dos povos, de nossos saberes vivos. Grata, querida Luísa, grata a cada um de vocês. Muito obrigada, mestra Vivian. A gente tem que florescer e a gente tem que criar comunidades cuidadoras. Foi duas coisas que eu anotei aqui. É verdade que eu assim, a vontade de ter mais, de escutar mais todos vocês que estão nessa roda, né? E para ter mais, né? Para ter outras rodas assim que vão ser necessárias. E eu quero muito agradecer a presença de Vivian aqui, de longe, da Bolívia, que nos dá muitos exemplos de organização, de luta popular, conquistas. Vamos aprender mais com a Bolívia.
Então, eu queria saber se a Quetzinha entrou. Se não, nós temos quantos minutos? Nós temos, acho que uns 15 minutos para a gente fazer essa troca. Né? E eu quero pedir para a Priscila, para a Renata, visualizar as perguntas que recebemos durante essas apresentações riquíssimas. Teve muitas mensagens no chat de como as pessoas estão emocionadas e como as pessoas estão se alimentando e se nutrindo dessa roda. É. Muitos agradecimentos. Lindo, emocionante a fala de Bíblia. Esse é o último que eu estou lendo aqui. Eu gostaria de saber se a gente tem perguntas. Priscila, Renata? Priscila, Renata? Bom, eu acho que poderia trazer todo mundo. Sim, Renata. Lu, nós não temos perguntas no chat, mas a gente pode abrir para quem quiser falar mais um pouco, né? As falas foram bastante corridas, então, se alguém quiser se colocar diante de algum comentário, né, dos nossos convidados aí, pode ficar à vontade, tá bom? E aí, depois, a gente entra com a prática de Tikkun. Então, mas vamos aí ouvir se alguém quanto tem... Quanto tempo nós temos, Renata? Na verdade, nós não temos mais muito tempo, mas a gente pode abrir para quem quiser trazer mais alguma fala, tá bom? Eu acho que é o momento também que as apresentadoras pode também interagir entre eles. A Vivian levantou a mão. Diga, Vivian. Querido, somente já para despedir, porque eu acho que o tempo ficou curto demais, foi lindo escutar cada um de nossos mestres aí cuidando do território, a matriz afrodescendente, a matriz dos indígenas originários camponeses, maravilhosa, e lembrar somente esse símbolo da unidade, esse símbolo do arco-íris lá, tem a ver com nossa identidade ancestral profunda, cada um desses cores é diferente, mas quando cada um desses cores se junta, faz essa maravilha de arco-íris, faz essa maravilha de diversidade, a diversidade cultural cuida a biodiversidade, cuida do mundo inteiro. É por isso que estamos aqui com esse diálogo e que a medicina tradicional ancestral brasileira seja reconhecida. Aqui na Bolívia temos uma lei que reconhece os saberes ancestrais. Força Brasil para essa caminhada, força queridos, vamos juntos, porque a ancestralidade cuida dos povos hoje, é viva, é vigente, estamos vivos graças a ela. Grata, queridos. Halhalha. Quem mais quer interagir? Vivian, seria interessante você falar em duas palavras sobre... Você foi coordenadora da medicina tradicional, não foi? Da Bolívia. Teve isso na Bolívia. Isso. Talvez você... Isso aqui talvez pouca gente conhece. Então, fale um pouquinho sobre isso e como isso está aqui. E temos uma lei 459 que reconhece a medicina tradicional ancestral. Tivemos o vice-ministério de medicina ancestral aqui, mas os golpistas eles fecharam ele, mas estamos à espera de que essa oficina seja reaberta. Eu fui a diretora nacional de medicina tradicional ancestral dentro do Ministério de Saúde da Bolívia. Uma experiência maravilhosa, percorri Bolívia inteira, conhecendo e acompanhando todas as nossas organizações de parteiros, parteiras, curandeiros, herbeiros, guias espirituais, todo mundo organizado, porque temos uma lei que nos reconhece. Ainda temos muito que avançar, porque o racismo em saúde ainda é vigente. Então, é por isso que a gente precisa ficar unido
ficar lutando, porque o golpe que aconteceu na Bolívia foi o causado pelo racismo mesmo, assim que eles fecharam oficinas que ajudavam as comunidades indígenas. Mas a gente se cuidou durante a pandemia com nossa medicina ancestral, que foi promovida desde os municípios indígenas, se espalharam plantas medicinais para todo mundo, preparações, as rádios indígenas colaboraram. Assim que temos toda essa experiência caminhando, queridos. É possível para o Brasil. Vocês também vão conseguir. Força! Obrigada, Vivian. Tem uma pergunta aqui do Tiago Souza. Como podemos construir uma sociedade com pessoas mais conscientes e um mundo melhor? Quem quer responder essa... reagir a essa pergunta, que é assim, grandona. Obrigada, Tiago. Denise? Quer falar? É você? Eu acho que o Biraci começou a falar aí alguma coisa, não, Biraci? Ai, desculpa, Biraci, que eu não vi. Tá lindo, viu, você aí. Ai, um beijo. Beijo, querida. Não, é o que eu vi que você levantou a mão, aí que você queria falar antes, aí já aproveita e já emenda a pergunta. É, eu queria falar antes, eu ia falar antes da pergunta. Do lugar onde eu estou, enquanto professora, né? Eu estou também atuando nos núcleos de docente estruturante, que é aquele UNDE, aquele núcleo que olha para os currículos e que a gente vai debatendo os currículos e tentando alterar, mudar, melhorar a formação dos profissionais, no caso da gente, profissionais de saúde. Eu gostaria de pedir a CESAB, a Baiana, eu sei que faz esse movimento, também temos parceria com a Baiana, eu tenho, já fiz alguns cursos de extensão junto com a Baiana lá, extensão em saúde da população negra, sei do interesse da Faculdade Baiana de Medicina em avançar em várias temáticas que para algumas universidades ainda estão tateando. No caso da UFRB, a gente tem discutido muito o currículo e uma coisa que eu gostaria de solicitar e pedir aqui à CESAB é que pensasse também nessa formação, pensasse em exigir das universidades baianas, né, da UNEB, das universidades federais, das universidades privadas, a inclusão, né, dessa temática na formação de todos os profissionais de saúde, né? Que seja obrigatório que todo profissional de saúde conheça a política, conheça as temáticas, tenham conhecimento desses debates. Eu sei que não dá para ter uma formação aprofundada, né? Mas é preciso ter, pelo menos, conhecimento da gente encontrar profissionais de saúde no sistema oficial, trabalhando como médico, enfermeiro, e dizer que não sabe de nada, que não viu na formação, que não conhece, que não entende. Eu sei que o trabalho de formação é durante a graduação e depois durante a vida. Através de educação permanente, também é possível a CESAB pressionar e fazer, né, com que os profissionais de saúde passem por essa formação. Porque uma das desculpas, uma das justificativas de não implementar as políticas de saúde indígena, de saúde da população negra ou de práticas integrativas, é exatamente o desconhecimento, porque não viu na formação, porque não... E eu digo que isso é uma mentira epistêmica, né, na qual eles se ancoram para não implementar, para não fazer, uma mentira baseada no racismo, né, que é mais fácil negar, invisibilizar, né, o que existe. Quando o que está se questionando é exatamente um conhecimento do qual eles discriminam, no fundo, né? Porque esse desconhecimento, a gente tem um exemplo aí da pandemia do coronavírus, que no início dessa pandemia ninguém sabia nada sobre esse vírus, sobre essa doença, e um ano depois dessa pandemia, a gente já tem tanta produção de conhecimento, tantos artigos, congressos, protocolos, vacina, medicamento, tanta coisa sendo discutida e implementada em menos de um ano, entre várias categorias, ou seja, o que as pessoas não sabiam sobre a Covid-19, em um ano elas conseguiram conhecer.
Já com relação ao racismo, a combater o racismo, a vencer essas discriminações, estamos nesse país há 500 anos sem conseguir avançar, né? Sem conseguir fazer com que as pessoas procurem saber. O profissional de saúde, ao se formar, não é um profissional acabado. Ele tem que continuar estudando, buscando e ampliando seus conhecimentos, né? Então, minha colocação é nesse sentido. E, no outro sentido, é como foi apresentado aqui, todas nós trouxemos elementos da nossa cultura na música, na estética, nos argumentos que trouxemos, nos exemplos, na bandeira da Pachamama. Então, assim, a medicina tradicional é uma medicina cultural, é uma medicina que se baseia nos conhecimentos ancestrais, é uma medicina do coletivo, não é do indivíduo, não é centrada no hospital, né? É uma medicina, por isso a formação do profissional de saúde também tem que ir para, tem que acrescentar aspectos da cultura local, né? A gente tem que conhecer da música, dos efeitos importantes da música para a saúde, de todas as expressões de arte, da literatura, do artesanato, enfim, a arte, que nessa pandemia tem sido um refresco, uma ancoragem, um lugar onde a gente tem se encontrado através da arte para se sentir melhor, para produzir a cura. Então, a gente tem que tirar algum ensinamento disso tudo, meu povo. Não pode ser só alegoria, né? É verdade que a gente está vivenciando. Eu acho que os currículos precisam ser modificados, inserir a questão cultural, música, dança, várias linguagens da arte, tem que estar na saúde e não afastadas dela. Muito bom, Denise. Por favor, colocar a pergunta de novo na tela. Então, para o colega não ficar sem resposta, e o Denise falou muito bem. Mas para que isso aconteça, é necessário que a medicina rasgue vários certificados que ele tem e seja mais maleável da sua dureza. E no Brasil a gente sabe que está muito distante da gente chegar, como na Bolívia, ter uma lei que regulamenta isso. Até porque, ainda mais então, negacionismo sobre todas as coisas, vai chegar a dizer que a Terra é reta, é plana, é até complicado. Então, tudo que foi estudado até por eles mesmos está sendo colocado à prova. Então, imagine a gente que a vida inteira nos disseram que nós somos inferiores ou menores. É porque a gente não se juntou ainda. Então, queria pedir que colocasse a pergunta do rapaz de novo para eu poder embasar minha resposta. Tá? Como podemos construir uma sociedade com pessoas mais conscientes e um mundo melhor? Na verdade, a gente está cheio de pessoas querendo transformar o mundo, mas esquece de transformar o mundo que está aqui dentro de si. A gente quer ter um mundo de pessoas que estão querendo fazer grandiosas coisas para que o mundo possa ser abalado. Mas esquece que o mundo... Quero só trazer um exemplo. Esse vírus é menor do que a célula. Quem já estudou sobre uma célula sabe quantas partículas, quantas coisas tem dentro de uma célula. Se nosso corpo, nós temos bilhões de células, quantos cérebros nós não temos por dentro? Então, se um vírus pode atingir uma minúscula célula nossa e movimentar o globo terrestre, nossas pequenas ações feitas aqui no cuidado com o outro, a gente também consegue movimentar o mundo. Então, como a gente pode ser uma pessoa melhor e transformar pessoas conscientes? O cons é o que está aqui dentro e a ciência, a gente já nasce com ela. É a gente colocar a nossa ciência para fora. Nossa ciência em prol do bem-estar, do bem viver, do cuidar do outro. Nós não precisamos ser uma mega estrela para poder fazer grandes mudanças. Se eu começo a fazer pequenas mudanças em mim, eu mudo tudo que está ao meu redor, assim como esse pequeno vírus tem feito. Como a Vivian disse, nós precisamos aprender alguma coisa com isso. Na verdade, nós já aprendemos, só não estamos colocando em prática. E uma coisa que eu tenho aprendido com os velhos: a Mãe Terra não está doente, nunca esteve e nunca vai estar. Ela está dando oportunidade para nós mudarmos. Todas as ações que aqui são feitas, nós é que sofreremos as consequências das nossas ações.
ela vai continuar linda e maravilhosa. Até o plástico, ela vai transformar em bênçãos para ela. Muito obrigado, Beraci. E com essas palavras sábias, nós vamos ter que fechar essa roda, né? Não sei se Nádia quer cantar alguma coisa. Eu queria, de todo o meu coração, agradecer ao universo, agradecer às águas, agradecer à terra, agradecer ao fogo e todos os seres por essa roda e por ter me colocado nessa roda como mediadora, por conhecer esses, por algum momento na minha vida ter encontrado essas pessoas maravilhosas e poder trazer elas para cá, para iluminar as nossas mentes, iluminar nossos corações e iluminar os nossos pensamentos, para que nós possamos entender, como Vivian falou, que diversidade é riqueza e precisamos construir comunidades cuidadoras e que a medicina indígena, a medicina africana, ela é completa, ela não é complementar, é completa. Então, nós só temos a ganhar e nos abrir e entender, compreender, estudar esses conhecimentos, essas sabedorias que são ancestrais. Então, muito obrigada a todos todos e todas que estão aqui nos assistindo, no YouTube. Eu tenho certeza que foi um grande enriquecimento para todo mundo. É isso. Muito obrigada. E agora eu vou convidar vocês, vocês vão ter que ficar mais um pouquinho comigo, viu? Convidar vocês para a gente fazer uma pequena prática corporal, de Qigong, e que vou acrescentar uma prática que eu aprendi ontem com a doutora Vivian. Então, eu vou juntar um trabalho da medicina chinesa, tradicional chinesa, com a medicina tradicional boliviana. Convido vocês para levantar. É bom a gente levantar um pouco. Juntando os pés e se ligar ao céu, ao ser humano e à terra. O céu, eu, ser humano e a terra. Abrindo os pés e vamos fazer alguns exercícios do treinamento perfumado, que é um trabalho para limpar essa região dos canais de energia do coração, do pulmão, dos brônquios, para que esses canais sejam limpados, para que elas possam receber energia de cura, energia da terra, energia do céu, dos pássaros, das plantas. A gente só vai trabalhar com as mãos, com os braços, e esse movimento. Junta as mãos. Fênix, balança a cabeça. O vento balança as folhas. Treinamento perfumado para limpar, purificar os canais de energia do coração, dos brônquios, dos pulmões, dos intestinos. Vento balançando as folhas. Tocar uma cítara. E com os dedos das mãos, que a energia vai até os dedos.
as palmas da mão para cima e separar as cabaças. Separar as cabaças no sentido de descartar o que não serve para meu bem-estar, que não serve para o bem-estar do mundo. Descartar o racismo, descartar relacionamentos nocivos, descartar pensamentos que não acrescentam nada. Separar as cabaças. Ficar com as cabaças que me traz sabedoria, bem viver, justiça, templo perfumado. Templo perfumado. Sempre lembro de nossa amiga Nádia Tupinambá, que fala do templo, do nosso templo. Nosso corpo, ele é um templo. Nossa casa é um templo. Nosso terreiro. Tirar céu e terra à esquerda. Tirar céu e terra à direita. Remar para atravessar o mar. Atravessar nossos limites, abrindo para novas possibilidades. Balançando a nossa, a minha criança interna. A minha criança que foi ferida muitas vezes, que quer ser abraçada, que quer ser acolhida, que quer carinho. Balançando a minha criança. Enxergar a luz longe. A luz, esperança. Esperançar. Florescer. No final do túnel. Tem a luz e vamos ao encontro dessa luz. Preencher os ouvidos. Preenchemos nossos ouvidos com palavras, com gestos, com canto, alimento. Balançar os braços e cruzar as palmas. Mãos em reverência a todos esses saberes, a todas essas riquezas, a todos esses ensinamentos. Nossa reverência. E, para completar, vou fazer a prática que aprendi ontem à noite com a doutora Bíblia. Energizando as mãos, foi falado muito das mãos hoje.
As mãos têm uma ligação direta com o coração. A energia do coração entra pelas mãos, energizando e colocando as mãos primeiro nos olhos. Respirando profundamente com o abdômen, trazer energia da terra, do céu, para essa região que está muito exigida, muito tensa. Energizando as mãos novamente e trazer para nossos ouvidos. Inspirando e soltando todas as tensões. Uma mão no pescoço e a outra mão, uma mão no pescoço e a outra aqui atrás, na cervical. E a mesma coisa, fechando os olhos, inspirando e trazer toda a energia da terra, do céu, das folhas, das águas, para essa região. E respirar. Trazendo as mãos agora para o abdômen, para a região de umbigo. As mulheres com a mão direita por baixo, a esquerda por cima, e os homens fazem o contrário. Essa é nossa região central. Lugar de energia, mar de energia, templo. Vamos fazer três respirações profundas e vamos visualizar um sol nessa região, um sol dourado. E vamos deixar esse sol iluminar, iluminar a nossa comunidade, a nossa casa, nossa família, nossa aldeia, nossa cidade, iluminar o mundo, o universo, com amorosidade, luz, luminosidade, alegria e as cores do arco-íris. Agradeço a todas e todos pela presença e eu vou entregar agora a palavra para minha xará, amiga e companheira de longas datas, Maria Luísa Castro. Bom dia, eu vou me apresentar, eu sou Maria Luísa Castro, enfermeira da área técnica de práticas integrativas e complementares em saúde da Secretaria de Saúde do Estado da Bahia, né, lotada na Diretoria de Gestão do Cuidado. Eu saúdo e agradeço a Rede Pix Bahia, em especial a Escola Baiana e sua Pró-Reitoria de Extensão pelo convite, neste momento em que somos desafiados a buscar caminhos para a defesa da vida, da saúde pública e das práticas integrativas nesse cenário tão caótico. Eu quero parabenizar Renata Roseguini, Rodrigo Aristides, né? E aí a quem parabenizo toda a comissão organizadora pela cuidadosa e amorosa construção desse evento. Reverencio nossas representantes ancestrais, nosso representante, o Ubiraci Pataxó, que aqui se fizeram presentes, lembrando que o resgate de nossa cultura ancestral no campo do cuidado foi objeto de muitas discussões durante a construção do documento técnico da PEPIC, onde se fez constar na categorização das práticas de cuidado em PICs, as práticas tradicionais, populares, preservando cada cultura. Em relação ao documento, né, nós tivemos alguns questionamentos sobre
O seu aspecto técnico, jurídico, enfim, legal, jurídico, não é se não seria o caso de ser uma lei estadual ou uma portaria, a publicação de uma portaria, mas eu digo que esse documento ele é altamente legalizado e legitimado, primeiro pela forma como foi construída, né? A riqueza da forma, né? Uma construção altamente participativa, dialógica, certo? E foi aprovado por duas resoluções, né? Em duas instâncias que eu considero as instâncias mais legítimas da representação estadual. Uma foi a Comissão Intergestores Bipartite, onde nós temos lá a representação de todos os gestores, não é, da rede estadual de saúde e da rede municipal, né? O secretário de saúde de todos os municípios estão lá na CIB representados. Então, isso aí é a gestão. E a outra instância, que para nós é muito cara e que a gente precisa se aliar a essa instância, que é justamente o Conselho Estadual de Saúde, onde está lá representado, ou, desculpe, estão lá representados todos os segmentos representativos da nossa sociedade, né? Gestores, usuários, trabalhadores e trabalhadoras de saúde, não é? E os prestadores de serviço. Então, tá todo mundo, passou, né, pelas instâncias que deveriam estar, em que pese hoje a gente ter essa discussão em relação a essa democracia representativa, democracia participativa, não importa. O que importa é que a gente precisa fortalecer esse espaço. Em toda oportunidade que eu tenho, eu falo sobre a importância, né, de uma grande conquista do povo brasileiro na reforma sanitária, que foi justamente a Lei 8142, que criou os conselhos de saúde, que são essas instâncias onde a população tem voz, e a gente precisa fazer valer essa voz, né? O resgate que Graça fez, né, sobre a trajetória da construção da PEPIC Bahia mostrou, né, nosso potencial, o quanto já caminhamos, mas muito a fazer a partir dos grandes desafios que estão postos. Para tanto, eu proponho que nós apropriemos... Meu computador está sem áudio e eu estou aqui me batendo com o celular. Desculpe, gente. Não é? Então, a gente precisa se apropriar realmente desse documento que para nós é tão caro, não é, que é o documento técnico da PEPIC Bahia. Né? A gente precisa se apropriar e, sobretudo, das diretrizes e competências, não só da gestão estadual, mas, sobretudo, da gestão municipal, porque um dos grandes desafios, não é, que temos aí pela frente, dentre os muitos que Graça levantou, é fazer valer a evidente riqueza e a potência estadual para a consolidação dessa política ante inúmeras experiências identificadas em todo o território baiano. Fazer valer nossa capacidade de tecer uma rede de trocas e saberes, experiências locais, valorizando cada iniciativa em âmbito municipal. Que a política realmente acontece e se faz efetiva, respeitando as características loco-regionais. Então, a gente traz aqui nessa manhã uma pequena amostra dessa rede, através da mesa, ou como diz Luísa, roda, não é? Que tem como tema experiências exitosas em práticas integrativas e complementares em saúde na Bahia. Caminhos para implantação e implementação da PEPIC Bahia. Nós temos o prazer de trazer aqui nessa mesa, né, cinco companheiros, companheiras, né, que eu vou nominar aqui e seus respectivos municípios e vou pedir a cada um, à medida que a gente for chamando, que faça a sua apresentação, como gostaria de ser apresentado. Então, nós teremos Osana Alves, de Camaçari, Vilma Romano, de Salvador, Distrito Paulo da Lima, Sayonara Oliveira Antas, Diego Leal, de Santa Cruz de Cabralha, Elizabeth Oliveira, Nasf Itapuã, Salvador, e Cristina Pérez, Lauro de Freitas.
muitos, né, praticantes, muitos cuidadores aí pelo estado da Bahia, que pode estar nos assistindo, falaram, mas por que não fomos contemplados? Nosso município não temos condição de contemplar 417 municípios dentro de um evento, mas nós fazemos uma busca incessante, né, para que possamos estar perto e, sobretudo, né, aprendendo e trazendo subsídios para que a política estadual aconteça através desses municípios. Então, sintam-se todos contemplados e a gente faz aqui apenas essa mostra para que a gente possa ver a nossa capacidade de tecer uma rede, né, uma rede muito forte, né, dessa troca de experiências. E eu enfatizo aqui, inclusive, a experiência do IdeaSUS. Eu pesquisei ontem o IdeaSUS para ver algumas coisas da Bahia, né? Eu vi muito relato de experiência da Bahia, inclusive fiquei feliz porque tem um relato de experiência que cita a nossa PEPIC e alguns de seus conteúdos em relação à categorização de práticas, enfim. Mas, para não me alongar, não é? A gente já está quase meio-dia, 11h32, eu vou passar a palavra à nossa primeira, né, palestrante, Osana Alves, de Camaçari. Bom dia, gente. Aliás, boa tarde, quase, né? Eu sou Osana, assistente social do município de Camaçari, sou funcionária da prefeitura, né? E o que eu vim trazer, na verdade, é a minha experiência como gestora das práticas integrativas, né? Porque eu fiquei por 6 anos coordenando os NASFs e as academias da saúde. E aí, paralelamente, eu também estava à frente, né, das práticas integrativas, né? Eu participei de toda essa formulação. Então, está tendo um probleminha aqui na minha apresentação, porque eu não estou conseguindo entrar com os slides, né? A internet em casa hoje resolveu não funcionar, eu estou usando do meu celular. Então, vamos ver o que é possível fazer aqui, né? Eu vou ficar lendo no computador e falando com vocês. Acho que só isso que é possível fazer, tá bom? Então, falar de PIX e falar de Camaçari, eu tenho que falar do lugar que eu estou, né? O município de Camaçari, que foi fundado em 1558. É um município que tem toda uma ancestralidade, né? Aqui viveram os índios tupinambás. Aqui nós temos remanescentes de quilombola, né? A gente tem a comunidade de cordoaria. Aqui nós temos 4 rios, 42 quilômetros de praia, uma diversidade de clima, de relevo, de fauna, de flora, e de população, de saberes popular muito grande, né? Então, a gente, quando foi fazer um diagnóstico, né, no município das PICs, a gente procurou saber disso. Então, na década de 70, né, que a gente começou a puxar, e como foi que começou as PICs? Na Secretaria Municipal de Saúde, né? E a gente foi buscar os registros, que a gente fez um diagnóstico, a gente começou na década de 70, né? Que aí algumas pessoas começaram, aqui tinha a fazendinha, que era nos POCs, né? Que algumas pessoas, como Humberto Ellery, né, Nivândio, trabalhavam já com as práticas. Depois, no final da década de 70, a gente teve uns profissionais pioneiros na área da saúde, que foram doutora, a saudosa, né, doutora Eugênia, Nivândio e Dirick, que implantaram, né, na unidade de parafuso a fitoterapia, né, a produção de orgânicos e tudo mais. E nessa mesma época, na comunidade, né, na comunidade católica, também resgatando, né, o que a sociedade civil estava fazendo na época, a gente teve a paróquia de São Tomás de Cantuária e o Mosteiro de São Bento, que realizavam, né, o resgate das plantas populares e também na perspectiva de educação e saúde. Pode passar um?
A gente pena, eu preparei tanta foto, tanta coisa, mas é assim mesmo, né? Tecnologia. E hoje a internet resolveu não funcionar direito, né? Mas a gente vai passando e vai vendo aqui. Aí a gente vê o pioneirismo mesmo, que foi em 86, Parafuso iniciou a fitoterapia, a homeopatia, a produção de orgânicos. Em 2000, nós tivemos a residência médica da UFBA, né? Com na grade curricular já tinha PIGS, e aí eles começaram a questão da farmácia popular, da farmácia viva, né? E em 2005, iniciou a prática de acupuntura no posto de saúde de Barra de Jacuípe com o doutor Alberto Monteni, né? Que é um dos grandes nomes da PIGS aqui em Camaçari. Ele é incansável, né? Nessa questão de ampliar, implementar as PICs no município, e aí ele começou em 2005. Em 2007, o município fez um concurso público que contratou, né, médicos, acupunturista também, e toda uma equipe multiprofissional para trabalhar nos CAPs, né, com as práticas integrativas, um atendimento humanizado, e também nas unidades básicas de saúde. Então, assim, a gente tem uma gama de servidores concursado com formação em PICs. E aí, também, Alberto implantou um ambulatório nas UBS de Vila de Abrantes e Monte Gordo, viu? Então, estou aqui pescando um pouquinho para falar tudo. Em 2009, o município fez um curso de formação em terapia comunitária, que ele formou 24 servidores da secretaria. 2011 e 2012, Alberto começou com o Liancum, né, também em Vila de Abrantes e Monte Gordo. 2015, eu lembro bem, eu já estava no NASF, a gente conseguiu realizar um curso de formação para o encontro, né, de Liancum. Gente, espera aí que meu vizinho resolveu usar a máquina agora. E também, em 2015, Alberto, através da Associação Brasileira, né, do Liancum, foi permitido que ele fosse facilitador, que ele formasse outras pessoas em Liancum. E aí, em 2016, ele começou o primeiro curso de formação de Liancum, formando 24 profissionais, né, que foi uma turma, que aí apenas 15 se formaram. 2017 foi um ano importante para a implementação das PICs no município, né? A gente teve a implantação dos serviços de aurícula, acupuntura, fitoterapia, Liancum e Reiki na Academia da Saúde, que também tinha sido inaugurado em 2014. A gente fez uma realização de uma oficina para os atores de PICs no município. Alberto conseguiu concluir o curso, começou com 24 pessoas e terminou com 15. E a gente também realizou o segundo encontro de práticas integrativas e complementares, né? Foi quando eu conheci Luísa, que teve aqui no município nesse encontro das pessoas da CESAB, que foi um encontro bem bacana, porque a gente reuniu tanto os trabalhadores da CESAL como de outras secretarias e também a sociedade civil. A gente convidou, né, as pessoas que faziam PICs no município, né, e desde o início a gente começou essa articulação de quem fazia PICs, de quem produzia orgânicos, quem fazia produtos de higiene e beleza, né, de forma artesanal, com materiais naturais. Então, essas pessoas puderam participar, estar presente nesse encontro. Aí também, nesse mesmo ano, Alberto começou a segunda turma de Liancum, né, com os trabalhadores da saúde. E nesse ano também foi um ano importante, porque a gente publicou a portaria 052 de 2017, que criou o NUPIX, né, que é o Núcleo de Práticas Integrativas e Complementares aqui de Camaçari. A gente conseguiu fazer essa formulação, né, essa regulamentação em lei. O NUPIX, ele é composto, né, pelas diretorias da CESAL, então cada diretoria tem seus representantes,
E também a gente faz articulação com outras secretarias afins, né? Como a SEDAP, que é a Secretaria de Agricultura e Pesca, que a gente sempre se articulou para fazer um horto medicinal na Academia da Saúde, e graças a Deus a gente tem hoje. E também a gente estava se articulando com a SEDUC para ter hortas, né, medicinais, tanto nas unidades básicas de saúde como em algumas escolas. Então, a gente fez essa parceria com a SEDUC e com a SEDAP e com a SEDUR também, né, que é a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, que a gente também estava articulando em relação aos projetos de fitoterapia. Ai, a gente tem várias fotos. Ai, meu Deus, que dor no coração. Em 2018, a gente teve a ampliação, foi ano de ampliação das PICs, né? Foi a conclusão da segunda turma de linha 1, que eu até participei dessa formação. Eu tenho formação também em auriculoterapia, né? Eu faço muito pouco assistência, porque eu ainda estou na gestão. A gente ampliou as articulações no PICs, né? A gente chegou a participar do edital de fitoterapia do Ministério da Saúde, se articulando com o SEDU, com o SEDAP, porque cada um, né, tinha um papel nesse edital para implantar as farmácias vivas no município. A gente fez uma articulação com a UNEB, com a Escola de Farmácia. Então, a gente conversou com muitos atores, né, para construir esse edital. E a gente realizou a jornada de PICS também em 2018. E também nesse ano a gente conseguiu ampliar as PICs, tanto nas unidades básicas de saúde, como também nos CAPs, né? Devido à formação que foi feita. Nesse ano também teve a Conferência Municipal de Saúde, que a gente fez toda uma estrutura, participei da organização da conferência, e a gente fez tudo pensando nas PICs também. A gente fez o encontro de PICs, a gente fez uma amostra, com a articulação do subsecretário, né, Luiz Duplá. Ele trouxe Áureo Augusto, né, lá do Capão, veio para falar das PICs, da importância do investimento nas práticas integrativas, nas práticas de promoção à saúde. E a gente também teve uma amostra, a gente premiou as experiências exitosas, né, dos trabalhadores que estavam fazendo PICs naquele momento no município. Ai, gente, as fotos. E aí, 2019 foi um ano, assim, muito, muito profícuo, assim, muitas realizações. Né, eu trabalhava no Departamento de Atenção Básica e a gente organizou a Esfera de Saúde, que tinha o nome CESAL, Mais Perto de Você. Camaçari é um município muito grande, que tem sede, orla, zona rural. Então, essas feiras, elas tinham como objetivo levar os serviços da CESAL, né, a essas comunidades mais distantes. Em todas as 22 edições, né, eu acho que 95% das 22 edições, tinha alguma atividade de PICS. Tinha aurículo, tinha linha com, até porque o secretário, né, doutor Elias Natan, que é um grande motivador, incentivador das PICS no município, ele exigia que tivesse as práticas integrativas no município, né? Então, ele adorava fazer linha com, que era muito legal, porque ele era um gestor que iniciava a prática e estava lá, né, na primeira fila fazendo a prática, né? Quando o gestor faz a prática, tem um simbologia também nisso, né? Então, a gente fez 22 feiras de saúde e nós fizemos duas feiras de saúde só de PICS. Então, a gente fez uma articulação com todos os trabalhadores que fazem PICS no município, né, que faziam PICs, né, trabalhadores dos CAPs, da Atenção Básica, dos NASS, da Academia da Saúde, e a gente fez essas duas feiras nas praias, né, em duas praias de Camaçari, que foi na praia de Jauá e outra na praia de Arembepe. E é interessante a gente discutir assim, a potência da PICs, né? Eu falo, lembrando agora da feira de Jauá, porque estava chovendo, a estrutura não foi adequada, a gente não tinha onde expor o trabalho dos musicoterapeutas, né, dos CAPs, dos instrumentos, que não podiam molhar. E a gente fez a articulação, chamou a gente comunitária de saúde da área, que abriu a associação, e a gente fez uma roda linda, muito linda, de musicoterapia, com mais de 80 pessoas, com vários instrumentos, né, cantando e dançando.
E a gente terminou essa feira de forma muito linda, que foi fazendo um arrastão. A gente saiu da associação, que acho que é uma distância de 100 metros, da associação até a praia de Jauá, né? De frente para a praia. Então, a gente fez um arrastão com muita música, com muito batuque, e mostrando para aquele público o que era a musicoterapia, a sua potência, a sua força. E a gente terminou isso lá na praia de Jauá. Foi bem lindo e o sol até abriu para homenagear a gente, né? Depois fez uma Yarembé, a gente ia fazer um Iguarajuba e aí não deu tempo, né? Que aí já seria em 2020. E também nesse período eu apliquei um questionário, a gente fez um questionário para saber, um levantamento, né? De quem no município fazia PIX, quem tinha formação, quem tinha interesse em formação. E a gente aplicou esse questionário com 20 profissionais, 224 profissionais, desculpa, de toda a rede da CESAL. E foi muito bacana, porque a maioria queria, né? E as práticas que eles mais desejavam eram auriculoterapia, era fitoterapia primeiro e auriculoterapia depois. E depois desse levantamento, né? Porque tinha até uma pergunta, se você sabia a prática, se você queria ser um multiplicador dessa prática. E a partir daí a gente conseguiu fazer o curso de um curso de auriculoterapia, onde todos os instrutores foram profissionais do município, né? Uma profissional, a gente fez três turmas, que foi uma profissional da Academia da Saúde, um outro profissional da atenção básica, a enfermeira, que é apoiadora, e uma médica do CAPES. Então a gente fez três turmas. Né? A gente tinha 35 participantes e a gente vai certificar, que a gente não certificou ainda, mas vai certificar essa semana, 26 participantes, né? Do curso de auriculoterapia. Então, foi bem bacana esse curso, eu participei também. Aí, estou vendo as fotos do arrastão e tudo. E outra coisa que a gente conseguiu também foi garantir que no Plano Municipal de Saúde tivesse as metas para a PIX, né? Na conferência de garantia que houvesse um estudo de viabilidade para as farmácias vivas e o município também começar a ofertar nas suas farmácias a fitoterapia. E aí, no Plano Municipal de Saúde, a gente colocou a meta de que houvesse oferta de PIX em todas as academias da saúde, né? No município tem duas, uma na Série da Nova. Nas cinco equipes de NASF, também ofertasse, a gente tem duas equipes de NASF do município e as outras eram da residência, e 100% dos CAPs, né? O município tem quatro CAPs. E aí, em 2019, a gente bateu essa meta, né? Então, a meta está lá 100%. Então, hoje, naquele momento, 2019, todos os CAPs, todos os NASFs, todas as academias da saúde, além de algumas unidades básicas de saúde, ofertavam PIX. Só para vocês terem uma ideia, no ano de 2018, na Academia da Saúde da Sede, a gente fez 18 mil atendimentos. Né? E todos os usuários, e esses atendimentos, né, 80% são atendimentos de PIX, porque a gente ofertava vários serviços. E aí veio a pandemia. Né, a gente com vários projetos de fazer outra turma de auriculoterapia, também fazer uma turma de terapia comunitária. E a Alberto também estava com o plano de fazer a terceira turma de linha com. Aí veio a pandemia, né? E aí todo mundo teve que se remanejar. A equipe do NASF foi para o call center, então, né? Era tudo muito novo, a gente tinha que dar prioridade, né? A essa demanda. Mas mesmo assim, esse período as PIX tiveram uma redução, mas não uma suspensão, né? Os CAPs continuaram atendendo, algumas unidades básicas também continuaram atendendo, né? As academias da saúde fecharam por força do decreto, né? O decreto municipal fecharam as academias, a academia da saúde também fechava. E agora que a gente está retomando, né, o trabalho com os usuários, mas foi esse período difícil, mas mesmo assim, como nós todos tivemos que nos reinventar, né, nessa
pandemia, as equipes também se reinventaram, né? Então, a gente teve experiências bem exitosas também nesse período. A gente tem Juliana, que é uma fisioterapeuta também do CAPES, que ela fez todo um atendimento para os servidores da UPA, né, de Abrantes, né, porque sabe o quanto foi exaustivo, né, e difícil para os trabalhadores da linha de frente estarem, né, há tanto tempo, né, mais de um ano, atendendo. Então, o Juliano fez um trabalho belíssimo, ofertando, né, as PICs, a Aurico, Linha Cum, para esses trabalhadores da UPA de Abrantes. E a equipe do CAPES da Orla também fez o Cuidando do Cuidador, né, está fazendo, realizando, mas agora voltado para os servidores da atenção básica, né, para as equipes que elas atendem. Também essa perspectiva de cuidado, de atenção, de quem está, né, na frente desse trabalho da pandemia. E a gente fala linha de frente, não é só quem está nos hospitais ou nas UPAs, mas também quem está na atenção básica, né, que não fechou as portas em nenhum momento nessa pandemia. Então, esses trabalhadores que fazem PICs estão lá atendendo seus colegas, dando esse apoio, porque a gente sabe que tem muitos em sofrimento mental e tem sido um trabalho que tem tido uma resposta muito boa. Então, eu acho que nesse lugar de gestão, né, de trabalhar para garantir que as PICs se consolidem, né, para garantir que as PICs se ampliem no município tão diverso, tão grande como Camaçari, eu acho que a gente pode falar um pouco da estruturação e funcionamento dos serviços, porque sempre se discutia o que plantar e como plantar, né? Como colocar as PICs no dia a dia das unidades, como colocar PICs na agenda da enfermeira que faz PICs, do médico que faz PICs, né? Do fisioterapeuta. Como é que a gente vai fazer o registro dessa PICs, né, para aparecer com as SUS? E como é que a gente vai articular essa rede? Porque quando a gente fala em PICs, a gente fala em vários atores, né? A gente precisa falar de vários atores, né? Luzana, querida. Assegurar que é difícil, né? Eu até vi essa semana, eu vi que no Diário Oficial estava um pregão para comprar a matéria da cultura de Aurico, né? E falei, nossa, que bacana, né? Mesmo na pandemia, a gente está conseguindo licitar para garantir os serviços. Rosana, a gente vai precisar encerrar a sua fala. Rosana, está me ouvindo? Está mostrando onde vai a PIC. Investir em PIC, isso também é um trabalho importante. Porque as PICs, às vezes, não dão muita visibilidade, né, como outras ações. Porque uma coisa é você atender o usuário e registrar lá um atendimento. A outra coisa é ele trazer para você o impacto que a PIC tem na vida dele, na vida da família dele, né? Porque a gente, quando fala de PIX, a gente tem que voltar para a gente mesmo. Porque PIX é voltar para o nosso sagrado, para a nossa medicina interna, né? Rosana, nós vamos ter que interromper a sua fala. Rosana? Para a nossa medicina, para o nosso sagrado. Rosana, está me ouvindo? A gente faz esse movimento para fora, né? Alô, Rosana, acho que a Rosana caiu. A conexão dela estava muito ruim. Lu, acho que a gente pode anunciar. Está me ouvindo agora, Renata? Oi, estou ouvindo, querida. É, a voz de Rosana sumiu, eu não estava ouvindo e não estava conseguindo falar. Ela caiu e acho que ela também não estava escutando a gente. Bom, mas a gente pode seguir com a nossa programação, né? Certo. Da roda aqui. Então, vamos dar seguimento. Eu queria dizer para a Rosana, rapidamente, né, da experiência que eu tive de 3 anos de trabalho em Camaçari, fui testemunha de toda essa resistência que tem lá em relação à implantação das PICs, né, muitos atores hoje, pessoas queridas. Tivemos aqui algumas saudações, né, a Luísa Uber, né, saudando a Rosana, Carol,
Diz que tem grande, Carolina, grande número de pessoas sendo beneficiadas pelas PICs hoje por conta dessas iniciativas. E uma coisa que a gente tem que chamar a atenção, que Camaçari talvez tenha sido um dos primeiros, se não foi o único município a fazer concurso para médicos acupunturistas. Eu acho, não sei se teve outras categorias, mas a gente teve essa oferta aí já de muito tempo aí em Camaçari. Então, nossa saudação, e a gente passa para a nossa próxima apresentadora, que vai ser Vilma Romano. Vilma, está aí? Do Distrito de Paulo da Lima, aqui de Salvador. Bem-vinda, Vilma. Obrigada. Bom dia a todos. Uma alegria muito grande estar aqui hoje com vocês no evento tão lindo, tão valioso, tão emocionante, apaixonada pelos componentes da primeira roda e todo o histórico da Rede PICS aqui no estado da Bahia, tá bom? Uma alegria. Eu sou Vilma, enfermeira, Vilma Romano, sou enfermeira, sou terapeuta integrativa, trabalho na Secretaria Municipal de Saúde do município de Salvador, no Distrito Sanitário de Pau da Lima, e parte da minha carga horária está sendo dedicada ao ateliê das práticas integrativas que funciona na unidade do Novo Marotinho. E é sobre essa experiência que eu trago para vocês hoje. Eu trabalho com reiki, marreô, trabalho com meditação, com radiestesia, com mandalaterapia, cristaloterapia e aromoterapia em formação, tá? E vou contar para vocês a história do nosso ateliê das práticas integrativas do Distrito Sanitário de Pau da Lima. Em muitas unidades, nós já tínhamos profissionais que possuíam essa formação de algumas práticas e que realizavam atendimento nas unidades com os seus colegas trabalhadores. E o ateliê surge justamente para oferecer as PICs aos trabalhadores de saúde. E em dezembro de 2018, certo, surge o ateliê prestando atendimento aos policiais militares da unidade de 7 de abril, que nos eram encaminhadas pelo CAPS, policiais militares que apresentavam transtorno psíquico e que, com o apoio do CAPS, o direcionamento do CAPS, eles eram encaminhados para nosso atendimento ainda presencial, tá? E aí, a partir justamente da necessidade, do desejo desses profissionais em integrar nas suas agendas o atendimento com as práticas integrativas, começamos também a prestar suporte ao programa de tabagismo do município, certo? Prestando atendimento com o reiki para os participantes do grupo do tabagismo, certo? Alguns trabalhadores também, tá? Das unidades, das diversas unidades de saúde, nós fomos nos estruturando com o apoio, na época, da gestão do distrito, certo? Assim trabalhamos durante todo 2019, organizando as agendas, fazendo um trabalho de formiguinha, de divulgação mesmo, das práticas integrativas. Com a chegada da pandemia, o ateliê ele se expandiu porque ele passou a prestar serviços ao NAT. Surge o NAT num plano de contingência do município, tá? E nós tivemos todo essa ampliação e esse olhar para os trabalhadores da atenção, trabalhadores de saúde, da atenção básica do Distrito de Saúde de Pau da Lima. Como bem Osana falou, citou anteriormente, linha de frente na pandemia não é apenas para quem está trabalhando
nas UTIs e nas emergências, certo? A atenção básica também está sofrendo, passando por muitos, muitos impactos, e aí surge esse caminho, essa caminhada de suporte através das práticas integrativas para esses trabalhadores, tá? Pode passar, Rosana, por favor, Renata, por favor. Então, o nosso ateliê, ele está localizado fisicamente na unidade Novo Marotinho. Essa unidade foi desativada porque surgiu uma USF próxima, então ficou aquela área física, é uma unidade bastante bem pequena, mas bem aconchegante. Então, nós ocupamos fisicamente essa unidade. E o ateliê das práticas oferece o reiki, reiki com cristais, automassagem, terapia floral, meditação. E aí nós já estamos caminhando em 2020 com a maior oferta de serviços com o surgimento do NAT. Além do acolhimento, a escuta qualificada, a educação em saúde, do fortalecimento de vínculo com trabalhadores, como suporte no enfrentamento da pandemia. Nós vivemos momentos, como todos nós, bastante difíceis mesmo, no primeiro semestre, com a chegada da pandemia, muitas perdas entre os trabalhadores, perdas de familiares, pânico, medo, certo? E esse suporte foi bastante significativo. Esses foram os primeiros cards que nós fizemos para divulgação do nosso serviço, do ateliê, entre os trabalhadores, e começamos a compartilhar nos diversos grupos de trabalho do distrito, certo? Muitos trabalhadores nem acreditavam mesmo que existia um serviço, que estava existindo algum serviço em benefício deles, certo? Voltado para eles, tá? Então, fizemos um trabalho de corpo a corpo, de formiguinha, no sentido de orientar, explicar, descrever as práticas, sensibilizar esses trabalhadores. Pode passar o próximo. Por favor, Renata. Tivemos alguns eventos também durante o segundo semestre, já nos organizamos com um webinário, certo, do ateliê, levando a meditação guiada, certo? Despertando nesses trabalhadores a necessidade da respiração consciente, das pausas durante o seu dia, certo? Recentemente, nós estamos com esse reiki semanal, um reiki coletivo à distância, toda quarta-feira às 7h30, nós divulgamos nos grupos na véspera. E é muito interessante porque um número cada vez maior de trabalhadores enviam mensagens e querem que coloque o nome sistematicamente. E nós enviamos também individualmente uma música, um mantra, e aquele horário é dedicado a esse reiki coletivo. Tem sido uma adesão bastante interessante, tá? E aqui está essa tabela. O ateliê hoje é composto das terapeutas Camille Ornelas, uma odontóloga, que também tem a medicina chinesa, acupuntura. Marlene Faria é uma pediatra, que é nossa terapeuta floral, certo? Eu, com o reiki, cristais e a meditação. E Rosilene Aparecida é também enfermeira, que está dando também suporte com o reiki. Interessante afirmar que Rosilene está realizando o monitoramento dos trabalhadores de saúde que testaram positivo. Então, ela faz todo esse monitoramento e também presta esse cuidado com o reiki, porque já foi necessário a chegada dela para dar suporte, porque o número tem crescido muito. Em 2020, volte um pouco, por favor.
Em 2020, foram 430 atendimentos, certo? Nos, nos serviços oferecidos, meditação, reiki, terapia floral e automassagem. Desses 490, 31 foram provenientes do ateliê, ou seja, foram policiais militares, foram pessoas ou trabalhadores que não estão no NAT, apenas estão utilizando o serviço, tá? Nosso desafio no ateliê é ampliar a nossa oferta de serviço, iniciar atividades de forma coletiva, mediante normas, protocolos e cuidados, mesmo que sejam virtuais, tá? E sensibilizar os trabalhadores para esse autocuidado. Precisamos trazer e ressignificar o autocuidado para esses trabalhadores da atenção básica, tá? Então, gratidão. Queria dizer que o amor e a compaixão é que irão nos salvar. Bom dia. Obrigada, Vilma. Eu acho que é relevante demais essa contribuição, essa iniciativa durante a pandemia. Tivemos várias iniciativas, né, dessa ordem aí pelo Brasil inteiro, e tem sido assim, um grande Sim. apoio, sobretudo aos nossos profissionais, não é? Uhum. Então, muito obrigada. Obrigada pela iniciativa de vocês e obrigada pela participação aqui. Eu acho que isso é um grande estímulo para que a gente possa estar ampliando, não é? A gente não sabe quanto tempo vai durar essa pandemia, e a gente tem que realmente expandir esse atendimento. Nós chamamos aqui para a próxima fala, Sayonara Oliveira, do município de Antas. Isso. Sayonara está entrando. Bem-vinda, Sayonara. Obrigada. Então, bom dia, primeiramente, né, para todos vocês que estão aqui nessa roda, principalmente para quem está em casa nos assistindo. Eu estou lisonjeada por ter sido convidada, né, para essa roda, já que o nosso município de Antas é um município pequeno, é um município que ainda está engatinhando nessas práticas integrativas, através do NACE. Eu acredito que eu tenho muito mais a aprender do que a passar. Então, como foi mencionado, meu nome é Sayonara Oliveira Nunes, eu sou formada em fisioterapia, sou fisioterapeuta, estou como coordenadora do NACE do meu município, Antas. Minha jornada na saúde pública ainda é curta, só tenho 6 anos de saúde pública. Então, como eu disse, vou aprender muito ainda. Iniciei como fisioterapeuta do NACE, na cidade vizinha, chamada Novo Triunfo. E hoje, tem 4 anos, estou como coordenadora do NACE de Antas. Pode passar, Renata. Então, é impossível a gente falar de PICS aqui em Antas sem falar de NACE, o Núcleo Ampliado de Saúde da Família e Atenção Básica. Por quê? Porque são esses profissionais do NASF que estão praticando a PICS no nosso município. Nós sabemos que o NASF vem passando por um momento muito difícil, não só o NASF, como a atenção básica em si, né, com esse novo financiamento Previne Brasil, mas nós estamos lutando. Eu sou uma defensora do NASF, estou aqui para lutar e tenho certeza que iremos vencer. Então, o NASF de Antas é formado por uma equipe multiprofissional. São 2 nutricionistas, 2 psicólogos, 1 fisioterapeuta, 1 fonoaudióloga, 1 assistente social, 1 enfermeira sanitarista, 1 profissional de educação física e 1 médico veterinário. Pode passar, Rosana. Aí a foto dos profissionais. Pode passar. Então, falar um pouquinho do território, né? Antas é uma cidade pequena, poucas pessoas conhecem a nossa cidade. Ela fica localizada no semiárido baiano, a cerca de 320 quilômetros de Salvador, então um pouquinho distante da capital.
e tem uma população estimada de 19.745 mil habitantes. Pode passar. A PICS aqui no nosso município está sendo efetivada somente na atenção básica, por enquanto. Nós temos 6 unidades básicas de saúde, sendo 2 na zona rural e 1 que foi adaptada para ser o centro de atendimento ao COVID. Pode passar. Então, como eu falei antes, é impossível falar de PICS sem falar de NASP, porque no meu ponto de vista, eu vejo essas duas vertentes como algo que se complementam. Por quê? Tanto o NASP como o PICS, eles têm objetivos e têm funções bastante parecidas, que é o quê? Aumentar a resolutividade, né, da saúde das pessoas, ampliar o escopo de conhecimento, deixando de ser uma visão só biomédica, dando espaço para outros saberes, outras profissões, não só médicos, e sim outras profissões, outros olhares, outros conhecimentos, outras culturas. Então, isso tanto o NASP como o PICS têm em comum. E olhar o paciente como um todo, de uma maneira holística, de uma maneira ampliada. Por isso que eu vejo uma total relação entre NASF e PICS. Pode passar. Aqui em Antas, começamos a pensar em PICS através de uma profissional, que foi eu, que eu fiz o curso de formação em auriculoterapia para profissionais de saúde da atenção básica, que foi disponibilizado em 2017. Então, foi o primeiro contato do município com as PICS. Pode passar. Então, depois que eu fiz essa formação, a gente fez uma reunião, né, para a implantação dessas PICS, chamamos todos os profissionais da Estratégia de Saúde da Família, apresentamos o que seria PICS, a política, qual era o fluxo de atendimento que ia ser aqui no nosso município. Isso aconteceu em 2017. Pode passar. Então, ainda em 2017, nós iniciamos a prática da auriculoterapia nos grupos, porque o NASF, a gente trabalha não só com atendimento, né, individual, como coletivo, práticas corporais, nós temos uma ampla variedade de condutas, e uma delas é grupos. E nessa época, nós tínhamos o grupo da coluna, pacientes com dores crônicas, então nós começamos a fazer a aplicação da aurículo justamente nesses pacientes de 2017. Teve uma resposta muito satisfatória. Pode passar. Quando foi em 2018, a gente iniciou as PICS ambulatoriais. Eram os pacientes que eram encaminhados pelos médicos ou pelas enfermeiras das unidades. E esse atendimento ambulatorial aconteceu em 2018, não foi o ano todo, e atendemos aproximadamente uns 90 usuários. A PICS ambulatorial, nós tivemos muitos pontos positivos, que a principal foi a adesão dos usuários, eles adoravam, indicavam uns para os outros, e a resolutividade. As pessoas realmente estavam melhorando, as pessoas com problemas mentais, que tomavam medicamentos controlados, estavam, né, se sentindo melhor depois da auriculoterapia, mas alguns pontos negativos fizeram com que a gente desse um stand-by nessa atendimento ambulatorial. Qual foi? A dificuldade para aquisição de insumos, e a principal foi a ausência de profissionais qualificados, porque, como eu falei, só eu, em todo o município de Antas, tinha a qualificação. E eu fazia parte da coordenação, da gestão, e não da assistência. Então, com essa ambulatorial, eu estava deixando de ser gestão e passando a ser assistência, e deixando alguns pontos da gestão a desejar. Aí, infelizmente, eu tive que parar um pouco a PIC ambulatorial, né, para poder capacitar outros profissionais para a gente estar voltando com a auriculoterapia. Pode passar. Aí, em 2019, devido a essa falta de qualificação, a gente começou a praticar as PICs, a auriculoterapia, no caso, em eventos, né? Aqui tem 2 fotos. A primeira foi no evento do aniversário da cidade, que é um evento grande, e o outro foi em Outubro Rosa. Pode passar. Em 2019, graças a Deus, uma integrante da equipe, a fisioterapeuta, começou a fazer uma pós-graduação em acupuntura e ela começou a aplicar a auriculoterapia. Iniciamos novamente a aplicação em grupos, através de um grupo chamado Espaço da Palavra, e era pacientes com diagnóstico de ansiedade e depressão, que era acompanhado pelos psicólogos do NASF. Pode passar.
Aí é uma foto do grupo, nós tínhamos grupos em 2 PSFs, o do município da sede e um em 2 serras, onde o índice de pessoas com ansiedade e depressão era maior. Pode passar. 2020, mais outra profissional do NASF, a enfermeira sanitarista Fernanda, que está dando um apoio muito grande às PICs aqui em Antas. Ela fez o curso, uma formação em auriculoterapia e ventosa terapia. Só que o ano 2020 foi um ano muito, está sendo, né, um ano muito difícil, que veio a pandemia, e infelizmente tivemos que parar com os grupos. E os trabalhadores, né, a gente percebeu que os trabalhadores da atenção básica estavam super estressados, com ansiedade, devido toda essa mudança na rotina da pandemia. Pode passar. Então, a gente começou a aplicar as PICs na saúde do trabalhador. Fizemos um questionário com os profissionais de atenção básica e vimos que a ansiedade era uma das patologias que estava acometendo eles. Pode passar. Então, formamos o grupo Aconchego. Esse grupo Aconchego abordava todos os trabalhadores da atenção básica. Fizemos em todos os PSFs, inclusive, estava disponível para os coordenadores, secretários de saúde. Além das reuniões que a gente tinha, com meditação, atividades corporais, alongamentos, fizemos ventosa terapia. 41 pessoas foram beneficiadas com a ventosa. E a auriculoterapia, 15 pessoas foram beneficiadas. Pode passar. Aí, 2021, a pandemia ainda não acabou, né? E o PSF, que ficou responsável pelo atendimento da COVID, a gente percebeu que eles também estavam tendo muitos problemas emocionais, psíquicos, né? E resolvemos colocar lá esse grupo Aconchego. Esse grupo está sendo realizado, está em andamento. Aí é uma foto dos funcionários do posto. Estamos tendo as reuniões, né? Com todos os cuidados e aplicando ventosas e auriculoterapia. São mais ou menos 10 pessoas que fazem parte desse posto. Pode passar. Damos início também ao Espaço da Palavra, porque é um grupo de pessoas com ansiedade e depressão. A gente viu que cresceu muito o nosso município. Já era um município com doença mental e agora cresceu ainda mais devido à pandemia. Então, resolvemos voltar com esses atendimentos ambulatoriais para pessoas com problemas de depressão e ansiedade. E essas pessoas são encaminhadas pelos psicólogos do NASF. Pode passar? Então, pontos positivos, negativos e o que temos a melhorar aqui no nosso município de Antas. Os pontos positivos é que tem uma boa adesão dos pacientes. Os pacientes adoram essas práticas integrativas. A gente percebeu também uma maior resolutividade, uma maior integração paciente e profissional. O profissional consegue ter uma visão mais holística da situação da saúde do paciente. Os pontos negativos é a falta de incentivo para a aplicação das PICs, a ausência do conhecimento das PICs pelos profissionais de saúde, gestão, população, ainda precisamos aumentar essa divulgação, falta de insumos, diminutiva divulgação sobre as PICs, como podem ser implantadas, e pouca oferta de cursos de qualificação para os profissionais. Precisamos melhorar a expansão das PICs em todas as unidades, né? Para que todas tenham acesso, que a população tenha um acesso maior, qualificar um número maior de profissionais e aumentar a acessibilidade dos serviços. É importante frisar que, atualmente, nós temos mais de 2 profissionais que estão se atualizando, se qualificando. Os 2 psicólogos estão fazendo curso de auriculoterapia pelo SUS. Eu estou fazendo a formação em quiropraxia. Então, assim, o meu desejo é que a maioria dos profissionais faça essa qualificação, né? Que veja o paciente como um todo, com uma visão holística, e que tenhamos um mundo melhor, com mais empatia. É isso, eu agradeço muito o convite. Obrigada. O áudio está mudo, Luísa. Ai, desculpa. Ai, pronto. Obrigada, Sayonara. Parabéns pela sua apresentação, parabéns pela sua resiliência, pela sua resistência, não é, na manutenção dessa articulação, nesse trabalho. Saudar o município de Antas, né, e reforçar que a gente precisa buscar, né, na sociedade civil esse apoio, porque os grandes beneficiados, como a gente vê aí,
são os usuários, não é, do Sistema Único de Saúde. Não é? Então, vamos passar, um abraço, Sayonara, vamos passar para o próximo palestrante, que é Diego Leal, de Santa Cruz de, Cabrália. Diego, está presente? Eu solicito a Diego que ele faça a sua apresentação, né, por uma questão de tempo e de lealdade ao, palestrante. Nós estamos solicitando que cada um se apresente da forma como lhe convém, como lhe aprover. Olá! Bom dia, Diego! Bem-vindo! Muita gratidão estar aqui poder falar com vocês. Eu estou falando aqui do Espaço Flor de Lótus, no meio de uma formação de shiatsu. Ao mesmo tempo, estamos logados aqui com o nosso programa de saúde integral. Nós temos um grupo na internet, no Facebook, no YouTube. Então, nós estamos fazendo essa atividade simultânea com todos vocês. Para os nossos pacientes, bom, a nossa equipe está mostrando aqui, por isso que eu não vou mostrar eles aqui, mas a professora daqui do lado, Maria Eugênia, que é aluna de Ubiraci também, minha colega. Nós estudamos terapia comunitária integrativa e shiatsu simultaneamente. É uma grande alegria poder relatar toda essa experiência que está acontecendo em Cabrália, que é um processo muito bonito. Então, trazendo aquilo que a professora Isabel Belasco pediu que a gente relatasse, um pouco sobre a, terapia comunitária integrativa e sistêmica, como que nós estamos fazendo esse grande laboratório vinculado com a Universidade Federal do Sul da Bahia, é o que está em questão hoje. A nossa secretária de saúde, a Renata Pinheiro, o prefeito Agnello Santos, todo mundo muito feliz que a gente está assinando um convênio com a Universidade Federal do Sul da Bahia para poder estender esse laboratório de práticas para o nosso município. Isso é muito, muito gostoso. É uma trajetória de sucesso que começou com uma parceria com o voluntariado, o Programa de Promoção de Saúde Integral. Nós iniciamos na gestão aqui em 2009, e fomos amadurecendo, pegando as forças do voluntariado, cada professor contribuindo de uma forma, cada um chegando com um pouquinho, até a gente conseguir chegar em rodas temáticas presenciais e também rodas online. Então, nós tivemos muitos professores, né, os professores de Reiki, a própria professora Isabel Belasco com a auriculoterapia, a nossa professora Lucini Ranzolin aqui, que está trazendo o shiatsu e os outros, as outras práticas relacionadas com os, o movimento dos cinco elementos, né? Então, a questão da implantação dos cinco elementos no SUS aqui tem a contribuição desse espaço Flor de Lótus. Mas eu queria falar também sobre o Corihé, né? Que o Corihé foi uma coisa espetacular, porque o professor Biraci, ele chega, ele adota os profissionais do SUS, né? Eu, na época, eu trabalhava no CAPS, eu exerci minha atividade na, gestão, fui diretor do hospital, trabalhei no PSF, hoje eu trabalho junto com o NASF, mas foi essa época do CAPS que foi muito importante para nós, porque o professor Biraci, junto com mais alguns alunos, eles resolvem cuidar dos servidores e mostrar que dentro da comunicação terapêutica, dentro do toque terapêutico, existem muitas coisas que podem ser feitas e a gente começa a ampliar, ampliar, porque o Corihé não é uma, arte fechada. O professor, ele traz a questão da ancestralidade dele, né, a fitoterapia indígena, a espiritualidade indígena, todas as questões que já foram faladas aqui no evento, mas abre também para trabalhar com a medicina tradicional chinesa, com a medicina japonesa, e aí chega, então, a constelação familiar. Por orientação dos meus professores, eu me torno, né, um terapeuta sistêmico, não vou nem dizer um constelador sistêmico, vou dizer um terapeuta sistêmico recém-formado, e dessa forma nós começamos a integrar. Então, recentemente nós fizemos uma aula de shiatsu aqui, aí saímos daqui com essa atividade voluntária, fomos para o espaço do professor Ubiraci, que fica exatamente localizado no lugar onde os portugueses desembarcaram e depois rezaram a primeira missa do Brasil, olha que coisa maravilhosa, né? E lá nós fizemos uma roda temática, que trabalhou a, técnica do professor Adalberto Barreto, junto com as questões de Bert Hellinger, mesclando com as novas constelações, e aí a gente consegue fazer isso muitas vezes presencial, muitas vezes online. Um dia eu estava com o Janaron Patachó, que é um dos, alunos do professor Ubiraci, nós estávamos fazendo uma roda temática na Unidade Sentinela, daí a Luísa Huber chega e participa com nós, e isso se torna muito gostoso, muito saudável. E aí, através da educação popular,
integrativa e sistêmica, nós já temos aliados que ficam em Belém do Pará, em São Paulo, no Rio de Janeiro, e aí a gente começa a conseguir fazer todas essas coisas. Então, eu acho que esse momento da gente falar também é um momento de fazer terapia. Eu, como constelador, eu não posso fazer diferente, né? Por isso que eu trouxe aqui, né, o maracá, que me conecta com a minha ancestralidade. E isso é algo muito bacana, porque quando a gente trabalha no CAPS, né, por muitos anos a gente pensa muito nessa filosofia medicalocêntrica, era o que acontecia, né? Então eu não poderia imaginar que quando eu faço esse giro aqui, né, quando eu faço esse som aqui, eu estou me conectando com os meus ancestrais, eu estou indo para o meu centro vazio. Que bom que agora eu vejo, né? Que bom que agora eu sinto. Antes eu estava conectado só com a minha mente, só com os livros, só com as técnicas. Mas agora nós conseguimos sentir um pouco mais da espiritualidade. Nós podemos discutir abertamente com as pessoas sobre a espiritualidade, tanto nas rodas presenciais, quanto pela internet. Isso fica incrível, né? E focando um pouco no nosso trabalho no NASF, a gente tem uma equipe maravilhosa, totalmente integrada, né? A psicóloga que defende na área dela, educador físico, fisioterapeuta, assistente social, todos nós trabalhamos de forma integrada, cada um na sua especificidade e colocando as PICs como se fosse o diluente, o veículo. Então, a gente consegue trabalhar dinâmicas sistêmicas junto com a psicologia, a gente faz a constelação organizacional, né, nas unidades de saúde, nós conseguimos constelar outras unidades através do projeto social. Então, Cabral é uma cidade pequena, nós somos pequenininhos e tem cidades grandes, e ainda assim nós conseguimos ser úteis para eles através da internet, ajudando nessas constelações. Nós conseguimos ampliar nossa rede intra e intersetorial, trabalhando com setores simultaneamente. Então, aqui, pessoas como a Maria Eugênia, vou dizer oi aqui, minha companheira aqui, né? A gente consegue adotar pequenos projetos sociais, né? E aí a gente vai lá e faz uma roda com eles, às vezes presencial, às vezes pela internet, e às vezes simultaneamente. Então, para nós, isso é uma grande vitória. Eu acredito que, se nós olharmos para essa ancestralidade, se nós olharmos para as 29 práticas integrativas e as outras que ainda estão por vir, se nós reverenciarmos a nossa ancestralidade e toda essa trajetória, nós podemos colocar o Brasil num lugar muito especial. É isso que o Bert Hellinger falou. Quem leu o último livro do Bert Hellinger, Meu Trabalho, Minha Vida, vai ver a maneira como ele honra o Brasil, gente. Que o Brasil consegue trazer, por exemplo, falando da constelação sistêmica. A gente traz a constelação para dentro do SUS, para dentro dos fóruns, no direito sistêmico, para dentro da pedagogia, pedagogia sistêmica, a força na educação, e nós ainda conseguimos levar para as empresas. Olha que coisa maravilhosa. Então, a mesma coisa está acontecendo com o Cor e Ré, né? Então, o trabalho do professor Adalberto Barreto já está no mundo inteiro, né? Já está... É uma tecnologia brasileira sendo exportada para o exterior. E a mesma coisa acontece com o Cor e Ré, que cada dia se torna mais conhecido. Nesse momento, nós temos a pandemia que está nos limitando, mas a grande tecnologia do Cor e Ré é o afeto, o carinho, o toque. Então, a gente pode se abraçar, a gente pode descobrir que todos nós somos mestres, todos nós somos terapeutas. Então, essas rodas temáticas, elas tendem a levar o Brasil para dentro do Brasil e o Brasil para o mundo. Então, essa é a sensação que eu tenho, e eu gostaria de trabalhar isso com vocês, né? Eu não posso deixar de fazer uma dinâmica dentro da minha fala, e eu quero convidar vocês todos a se retirar para conhecer as práticas integrativas pela internet, através de uma meditação simples, né? Eu queria convidar todos vocês a primeiramente honrar o pai e a mãe. Vamos honrar o pai e a mãe, agradecendo porque eles nos deram a vida. E honrar esse trabalho maravilhoso que está sendo liderado aí na PPIX, aqui no nosso estado da Bahia e nos outros estados.
vamos agradecer, vamos honrar todos esses professores, todos esses mestres, todas as instituições, o próprio Ministério, vamos honrar todos aqueles que contribuíram, que colaboraram de alguma forma, vamos fazer isso no nosso coração. Então, é simples, vamos fechar os olhos, respirar, visualizar toda essa corrente, todo esse círculo, todas essas pessoas que contribuíram. Vamos agradecer no nosso coração profundamente. Vamos honrá-los, cada um deles. Muita gratidão. Muita gratidão, Renata, pelo convite. Gratidão, professora Isabel, pela indicação. Toda essa mesa maravilhosa. Muita gratidão por todos vocês. Vou finalizar minha fala. Grande abraço. É, gratidão a você, Diego. Não é, Luísa Huber, enfatizou aqui da importância de como é bom, gratificante ver um homem, um terapeuta, fazer essa correlação com a espiritualidade. E ela registrou também da felicidade daquele encontro a que você se referiu. E a Renata Roseguini colocou, né, que bom essa parceria dessa rede de cuidados com a universidade, não é? Eu sou testemunha do quanto nós fomos beneficiados, não é, pelo apoio, né, das instituições formadoras, né, nessa construção aqui, coletiva aqui na Bahia. Então, muito obrigada, gratidão a você. Vamos passar para a próxima palestrante, Elizabeth Oliveira, de Itapuã, do NAT Itapuã, Salvador. Olá. Elizabeth já entrou, eu vou pedir a você que você se apresente como você quiser, Elizabeth. Né, a gente só fez a referência ao seu território, não é? E a gente gostaria que você se apresentasse. Obrigada, Maria Luísa. Bom dia, boa tarde a todas e todos. Né, me chamo Elizabeth Oliveira, sou psicóloga, trabalhadora do SUS, servidora municipal aqui do município de Salvador. Hoje eu vou falar um pouquinho para vocês rapidamente sobre uma experiência que a gente começou no ano passado, também nesse contexto da pandemia. Antes de tudo, eu queria parabenizar meus colegas anteriores. Gostei muito das falas, das experiências, né? Vi uma aqui do ladinho, Pau da Lima e Sayonara, principalmente lá em Antas, por fortalecer essa presença do NASF, né? Nessa conexão com as FICs, porque eu sou do NASF também. Então, aqui no distrito de Itapuã, a gente começou uma experiência em julho do ano passado, de 2020. Né? Como o Vilma tinha trazido mais cedo, o município de Salvador criou um plano de contingência, né, para trabalhadoras e trabalhadores no enfrentamento da Covid. Então, nesse plano de contingência, se previa algumas estratégias de cuidado em saúde com trabalhadoras e trabalhadores da nossa rede. Entre elas, teve a criação do NAAT. O NAAT é o Núcleo de Apoio e Atendimento às Trabalhadoras e Trabalhadores da Secretaria no enfrentamento da Covid. E esse núcleo de apoio, ele tem tanto no nível central quanto no nível local. E aqui em Itapuã, eu queria citar alguns nomes, inclusive para fazer essa referência, né, de suporte, de apoio, de empenho, de incentivo à iniciativa do trabalho com as FICs no cuidado da saúde de trabalhadoras, né? Primeiramente, Ana Lourdes Neves e Verônica Pina, que são trabalhadoras do nosso distrito, né? E a gente sabe todas as dificuldades que as secretarias e que a estrutura que a gente tem nas secretarias, né, logística, estrutural e de pessoal. E essas são duas pessoas muito importantes que incentivaram o trabalho, né, de cuidado em saúde dos trabalhadores e trabalhadoras. E, claro, tudo isso foi possível porque a gente teve o suporte da coordenação, né, que nossa coordenadora naquele momento, Ana Cláudia Luz, também incentivou, apoiou, né, a realização desse trabalho. E aqui em Itapuã, a gente tinha na rede uma pessoa muito importante, uma pessoa-chave para as FICs. Aqui no território, que é Maria da Assunção Sapucaia Fraga. Ela é uma terapeuta comunitária, militante das FICs, né? Veio divulgando a terapia comunitária em todas as unidades por onde ela passou, e ela tinha esse sonho de que a terapia comunitária servisse não só para o cuidado dos usuários e usuárias,
mas para a gente também, né, trabalhadoras, trabalhadores da saúde, que, como o Vilma falou mais cedo, a importância do nosso autocuidado, né, a importância de que a gente tenha um cuidado, a manutenção da nossa saúde, inclusive para que a gente possa passar uma melhor atenção e cuidado aos usuários e usuárias. Então, a gente começou a fazer rodas de terapia comunitária, lá em julho de 2020, até dezembro desse ano, quando a Assunção finalmente conquistou a aposentadoria. E aí, no início desse ano, a gente ficou pensando, poxa, a gente não pode deixar essa iniciativa, né, distrital, local, morrer. Até porque eu, por exemplo, que já estou aí mais de 7 anos no município, ainda não tinha tido uma outra experiência com terapias integrativas, a não ser a terapia comunitária, né, que era feita aqui nas diversas unidades. E aí, em março desse ano, a gente fez um evento, né, convidando a rede de Salvador para conversar sobre as PICs, sobre a incorporação das PICs no enfrentamento à COVID, sobretudo no cuidado da saúde mental. Aí o foco foi pensar também em nós, né, trabalhadores da saúde, mas a gente também conseguiu fazer um debate importante sobre a importância das PICs no cuidado à população, né, sobretudo no âmbito da saúde mental, que é uma fragilidade, né, dentre todas as fragilidades que a gente tem no SUS, a dimensão da saúde mental muitas vezes continua, né, ainda se mantém nas beiradas do cuidado, e tem sido uma das principais demandas que tem chegado, inclusive, nas unidades de saúde. No momento, a gente está fazendo o que a gente chama de rodas de PIX do NAAT. Então, essas rodas de PIX são semanais e cada semana são online, abertas a qualquer trabalhador ou trabalhadora da saúde. Tem como objetivo principal ofertar um espaço de cuidado e acolhimento, mas também é um espaço de divulgação e fortalecimento. E aí, quando eu falo fortalecimento, não só fortalecimento sobre o que são as práticas integrativas e seu papel e importância no cuidado, mas o fortalecimento dessa rede, né, entre nós. E aí eu tenho visto desde cedo, né, desde as primeiras mesas e os relatos aqui no chat também, do quanto nós, trabalhadoras, temos um papel, né, importante e de destaque em incentivar, fortalecer e muitas vezes dar aquela segurada, né, para a implantação das PICs, para essa efetivação. E aí vamos para os desafios. Eu percebo, tenho observado dois campos, assim, duas dimensões muito importantes para pensar os desafios da implantação das PICs, né? Mesmo no nosso caso, que é a nível local. Temos uma dicotomia, assim, uma distância ainda, porque eu acho que a gente está em um processo de formação, já temos algumas mudanças, sim, mas ainda estamos, ainda temos um distanciamento muito grande entre práticas curativas e práticas preventivas. E se tem uma coisa linda na atenção primária à saúde, é a promoção à saúde, mas é muito difícil a gente conseguir fazer espaços de promoção à saúde ou fazer promoção à saúde em si, né? A gente fica muito concentrados ainda na cura, né, no tratamento, no diagnóstico. E, para mim, as práticas integrativas, apesar de elas serem também tratamento, elas, quando a gente consegue fazer, e aí eu gosto muito da questão da experiência, então essas rodas, inclusive, vêm no sentido de ampliar a experimentação. Porque depois que você experimenta uma PIX, né, à toa que eu tenho visto isso, as pessoas que experimentam, que vêm a primeira vez, que participam, profissionais de saúde, hein? E ficam, assim, encantadas e começam a praticar. Até a gente fala tanto de meditação, mas essa é uma coisa que no senso comum está aí tão presente, mas muitas vezes nas nossas vidas não está, muito menos a importância, o papel delas, né? E o alcance que elas têm no cuidado da nossa saúde. Então, essas eu acho que é o primeiro desafio ainda, né? Que essa estrutura de pensamento que vem junto com uma dicotomia também entre as práticas hegemônicas, né? As alopáticas ocidentais, que usam a tecnologia mais dura,
ela tem uma... É como se ela tivesse um peso, uma importância maior em relação às práticas tradicionais. As práticas tradicionais ainda são vistas, como eu estava falando, na beirada, na periferia do cuidado da saúde. E a gente, inclusive, que pratica as PICs, a gente também... A gente vai sofrer essa consequência, né? De que trabalho é esse, né? Que você está fazendo. Tem um pouco de... Tem uma... Por conta da invisibilidade e da desvalorização. É, muitas vezes a gente corre o risco até de ser desvalorizada também na nossa prática profissional. A gente falou mais cedo sobre a prática de cuidados indígenas, né? E o quanto isso ainda fica ali, né, na periferia, tem uma desvalorização, precisamos de conhecimentos, né, mais formais sobre isso. Então, para mim, isso tem uma relação com a dificuldade de mudança de paradigma. E as perspectivas que temos no momento, e aí eu concordo com todas as colegas que falaram anteriormente sobre a dificuldade de apoio estrutural, logístico e de formação. Então, aqui no município de Salvador, a gente até tem já estou terminando, viu, Luísa? Aqui no município de Salvador, a gente até tem... Nosso tempo já está bem estourado. Tá, já vou fechar. Aqui em Salvador, a gente até tem um espaço de pensar, né, as FICs na rede, mas ainda é muito frágil. Porém, as perspectivas com essa experiência aqui de Itapuã, a gente tem dialogado com o Paulo Lima, com outros distritos, é um fortalecimento mesmo entre nós, trabalhadoras e trabalhadores que praticamos e usufruímos, né, da FICs como espaço de cuidado, e a gente lançar a mão de uma ampliação, fomentar espaços. Eu acho que daqui para frente é possível que a gente, na verdade, já tenha uns planos que a gente fomente espaços municipais para fortalecer, né? A ideia, como a Sayonara falou, a gente precisa mesmo fortalecer a divulgação, a valorização e dos ambos lados, tanto da gestão quanto da população. É isso, gente. Muito, muito obrigada pelo convite. Rede PIX Bahia, CEPIX Baiana, parabéns pelo evento, viu? Gratidão, Elizabeth. Vamos aí lutando, né, por vencer esses desafios, né? Como eu disse, a gente se apropriando, inclusive, daquilo que a gente já construiu para que a gente possa vencer. A gente vai chamar agora a palestrante, que é Cristina Pérez, de Lauro de Freitas. Já entrou, Cristina? Bom dia, querida Cristina. Lembrança daquele livro que você conduziu. Eu gostaria que você... Na minha apresentação tem a foto da gente juntas. Espera aí que você vai ver. Tá bom. Então, se apresente, por favor, antes de sua apresentação, que eu não fiz a apresentação, né? A gente optei por cada palestrante se apresentasse antes da fala. Sou Cristina Pérez, boa tarde. Sou médica acupunturista de formação e pós-graduando em clínica da dor. Faço parte da Comissão Deliberativa das Práticas Integrativas do município de Lauro de Freitas. Pode colocar o primeiro slide, por favor? Faço parte da nossa comissão e vou passar um pouquinho do histórico das PICs de Lauro, para a gente conseguir fazer com que ela funcione, que é uma luta diária de todos nós que fazem PICs. E corroborando com isso, eu sou preceptora da auriculoterapia do Ministério da Saúde, conheço o Sayonara, eu lembro dela da aula. Enfim, pode passar o próximo slide. Então, o objetivo é apresentar, né, os caminhos da implantação e da implementação das PICs no município de Lauro. Próximo slide. Então, aí são as bases legais ministeriais para a implantação. Então, a PNPIX e a portaria dos procedimentos que amplia as PIX no município. E aí, o histórico da gente lá em Lauro foi o marco, foi essa 7ª Conferência Municipal de Saúde, que aconteceu em 27 e 28 de julho de 2017, que foi o momento que a gente se reuniu, que quem fazia PIX no município começou a conversar. E aí a gente conseguiu implantar no Plano Municipal de Saúde de 2018 a 2021 as diretrizes das PICs para a formação do nosso núcleo. Próximo. Sendo assim,
durante várias reuniões desse núcleo pré-estabelecido, o núcleo das PICs que a gente é formado, eu, Celeste, Kátia, Grace, a Graça Machado que está aí, Renata também faz parte, Carlos, enfim, todos nós, a gente foi batalhando mesmo na raça para a implantação do nosso núcleo e com muita vitória a gente conseguiu a publicação da portaria em 2019. E na portaria dispõe o programa municipal das PICs, com a intenção de ampliá-las em toda a rede, né, de saúde, da atenção em saúde, e cria a nossa comissão, que somos nós, a comissão consultiva, para justamente fazer esse diálogo entre os gestores, né, desde os profissionais de saúde, com o Conselho de Saúde Municipal e a Secretaria de Saúde, para a gente conseguir a resolução da implantação de forma regulamentar. E aí a gente tem dentro dela as diretrizes da implantação do processo, né? E deixa eu só aumentar aqui a tela que tá ruim para mim. Agora. E aí a gente conseguiu... Não, pode me deixar do ladinho se você quiser. Sucesso, obrigado. E aí a gente consegue, dentro já desse programa, a gente conseguir os planos de ação das PICs no município. E assim ter o seu fluxo de acesso, a sua estruturação, tudo na fase inicial. Então, ela é como se fosse o nosso esqueleto de como seria o ideal da implantação das PICs no município, porque foi uma portaria que nosso núcleo criou e teve uma pequena modificação na sua publicação, mas a base dela foi escrita por nós. Então, já coloca a implantação do centro de referência do município, centro de referência de PICs, a associação da atividade educativa, que é importante, né, essa parte toda de educação continuada, educação permanente dos profissionais e a formação de novos profissionais de PICs. Como mesmo a Sayonara falou, a gente tem o objetivo de fazer formação no nosso município e fazer a representação de todas as organizações, porque a gente precisa fazer o mapeamento das nossas PICs no município e colocar todos os atores que exercem, podemos assim, multiplicar ele em todo o serviço. É isso, próximo slide. E a partir disso, a gente começou a fazer o nosso mapeamento. Então, a gente criou esse questionário que tem as 29 PICs, né? As 29 práticas integrativas. E aí a gente começou a mapear no nosso município o que que estava sendo feito, porque a gente se conhecia e sabia quem trabalhava em cada lugar, mas a gente precisava saber em toda a região o que estava sendo feito. Então, a partir disso, a gente liberou esse questionário e ele foi implantado em todas as unidades de saúde e preenchido, e a gente conseguiu fazer um mapeamento para ajudar na implantação. Por quê? A gente foi vendo o que de estrutura a gente tem e quais profissionais que exercem e o que falta para a implantação completa de todas as PICs em todas as unidades, que é nosso objetivo final. Eu acho que todo mundo que está aqui nessa roda, o objetivo é que as PICs estejam em todas as unidades de saúde de forma regular e integral. E assim, a gente conseguir formatizar o nosso caminho. Pode passar. E assim a gente conseguir formar a melhor forma da implantação das nossas PICs. Então, a gente, como vocês podem ver aí, a gente colocou, foi na unidade de saúde, quais as PICs são realizadas, quais os profissionais que fazem, qual a facilidade de acesso, qual a dificuldade, qual a regularidade dela. Então, mesmo nas unidades que não eram realizadas, a gente foi mapeando a condição daquela estrutura, para a gente ver se a gente consegue implantar a PICs, porque assim, os profissionais que já exercem vão continuar exercendo e se a gente conseguir implantar cada vez mais. E, se for necessário, a contratação de mais profissionais para a gente conseguir ofertar de forma regular em toda a rede. Então, dessa forma que a gente já colocou a facilidade e a dificuldade para a gente conseguir alcançar, né, maior alcance das PICs no município. E aí você já vê que tanto em... Não, volte o slide, por favor. Volte o slide, por favor. Então, ali em Portão, você já vê que já existe meditação. Esse foi o questionário último feito, foi em janeiro de 2020, que foi aí que entrou a pandemia e a gente parou o processo do mapeamento. E aí, já você vê aí que já tem a prática de meditação de forma semanal, e aí as coisas que dispõem e que não dispõem. Próximo slide.
Aí a unidade do CAGI, que é a unidade que eu trabalho, que a gente faz acupuntura, né, auriculoterapia, eletroacupuntura, auriculoterapia comunitária, conindu, e a gente faz na nossa unidade. E como eu sou formadora de médicos acupunturistas, a minha unidade já é unidade de prática, de formação. Então, que é o objetivo é justamente que os atores que já fazem, que também são formadores, que a gente consiga formar cada vez mais profissionais em PICS para a gente poder colocar na rede, né? É, e aí a gente faz toda semana, eu consegui manter em regularidade apesar da pandemia, só em alguns momentos que a gente teve uma dificuldade maior por causa que o número de Covid aumentou muito, que a gente teve que dar uma parada, mas a maior parte do tempo a gente ofertou. E aí ali você vê que tem terapia comunitária, práticas corporais chinesas, constelação familiar, massoterapia, terapia comunitária, bioenergética, biomagnetismo, osteopatia, massoterapia, aurículo. Próximo slide. Terapia comunitária, musicoterapia, meditação, auriculoterapia, plantas medicinais e fitoterapia. Então, hoje, na rede de Lauro de Freitas, pode passar o próximo, a gente tem bastante PIC sendo realizada. E para seguir a normatização, a gente constituiu o nosso regimento da Comissão Deliberativa das Práticas Integrativas do município de Lauro. E nesse regimento tem a regulamentação do processo. Então, é o continuar do programa. Então, a gente teve o programa, a gente criou o regimento das diretrizes das PICs do município para a efetivação da implantação. Tanto para a gente conseguir o recurso para montar a estrutura física e contratar os profissionais, serem remunerados e a gente conseguir ampliar cada vez mais o serviço. Então, organizar a oferta para os profissionais formados se sintam legitimados perante os gestores e a instituição, referenciando a política nacional, juntando com a política e validando com as instâncias de controle social. Então, o Conselho de Saúde nos ajudou muito para a gente andar com as PICs no município, porque eles sempre apoiaram. Então, é muito importante a gente ter um Conselho de Saúde forte que acredite nas PICs para a gente conseguir andar, né? E aí foi toda a normatização. Pode passar o próximo. E aí os desafios é esse, né? Da gente conseguir que os gestores, a gente consiga que se sensibilize pelas PICs para a gente conseguir andar com a sua implantação. E inserir todos os tipos de cultura, todos os tipos de segmentos da sociedade, desde os programas de saúde da escola, saúde da mulher, saúde do trabalhador, saúde do idoso, a saúde psicossocial. Então, a gente fazer essa integração. Próximo slide. E, então, o objetivo da gente é aumentar, né, a implantação em todo o território, sensibilizar os gestores e a comunidade para que elas tenham cada vez mais acesso e planejar o monitoramento das suas ações. Próximo. E aí, agora, na conferência última, do dia 28 de abril, a gente conseguiu que também entre no plano plurianual 21-24, que a gente consiga que todo o nosso regimento seja implantado. Então, que a gente tenha um centro de referência de PICS, assegurar o repasse financeiro, para que a gente consiga, né, implantar de forma regular e de qualidade. Então, a gente consiga aprovar a política municipal, porque a gente só tem a portaria hoje, a gente ainda não tem a política do município, e expandir cada vez mais na rede de atenção à saúde. A Social Menandro de Farias, que também está no município, e se juntar a gente para a gente fortalecer mais ainda a PICS no município. E fazer a gente tinha no Menandro a casa de parto, né? Que já fazia PICS, que agora está parado, e a gente também voltar a fazer PICS junto com a casa de parto no Menandro de Farias. Próximo. E aí, as nossas atividades, a massagem, a automassagem, pode pressão dos slides, que agora é só foto. Agora nós vamos encerrar. E a yoga, pode passar, já está terminando. Arteterapia, próximo. Aplicação de reiki, biomagnetismo, próximo. Terapia comunitária, próximo. Ortoterapia, que a gente faz no CAPS com a fitoterapia, próximo. Próximo slide, aí já é a acupuntura, é a gente, Lu. Ó, a gente lá, Luísa. Lilian. Ah,
Graça! Tá vendo? Graça! Então, a gente é, tô vendo. Antigo. Naquela primeira formação. Na primeira formação, isso. E aí eu queria só fechar, isso. Porque para mim é esse conceito da Pix, que só existe em 2 dias no ano, que nada pode ser feito. Um se chama o ontem e o outro se chama amanhã. Portanto, hoje é o dia certo para amar, acreditar e fazer, principalmente, e viver. Então, para a gente fazer Pix é luta, é resistência, é batalha. Para a gente conseguir implantar ela no SUS, tem que ser dessa forma. Então, eu queria fechar aqui. Vamos lutar, que é no presente que a gente modifica a realidade. Então, é isso. Desculpe, porque eu tinha muito conteúdo para falar e precisava condensar, porque a luta da gente aqui em Lauro é bastante forte, intensa. Gratidão. Desculpe, viu? Gratidão, Cristina. Não, a gente teria que ouvir muito mais, mas o tempo realmente está estourado, não é? A gente vai ter um encerramento agora, sua fala foi a última. Muita gratidão pela sua contribuição. Você tem dado contribuição, inclusive, em âmbito estadual, quando coordenou, né, e ministrou aquela oficina em 2017, que Sayonara se referiu. E parabéns ao município de Lauro de Freitas, né? Porque eu acho que vocês estão demonstrando que a vontade da sociedade civil, dos trabalhadores e trabalhadoras de saúde, é que vão conseguir sensibilizar os gestores, né? Isso é importante estratégia essa de participar do plano plurianual, e nós, como cidadãos, temos que se apropriar também, eu sempre coloco, da lei, a lei orgânica, né? Do financiamento, a LOAS, certo? Então, eu acho que a gente precisa estar se apropriando de todas essas ferramentas para que a gente possa avançar nas PICs. A gente encerra aqui dizendo da felicidade, né, de ter participado dessa riquíssima mesa, dessa riquíssima manhã, certo? E aí eu vou passar para Renata encerrar e teremos agora uma atividade com Priscila, né? Obrigada, Lu. Obrigada a todos e todas que participaram dessas duas mesas incríveis, fantásticas. Nós falamos de muita coisa. Eu peço desculpas pelo adiantado da hora e de termos nos passado, mas vocês devem ter notado que foram falas muito potentes, muito importantes, que trouxeram grandes contribuições para o nosso olhar, né? Para aquilo que a gente precisa enxergar. A gente precisa ver o que é que a gente está fazendo com a nossa saúde, com os nossos corpos, com o nosso planeta, com as nossas florestas, com a nossa água, com as nossas relações. E o que eu tenho a ver com isso? Essa é uma pergunta que fica no ar, né? O que você tem a ver com isso? E o que as práticas integrativas têm a ver com isso? São possibilidades, realmente, né, de integrar todos esses conhecimentos e favorecer que todos tenham acesso, né, a todo esse conhecimento. Então, foi um momento de escuta, foi um momento de abrir nossos corações para esses conhecimentos, né? Eu quero informar vocês que as inscrições para as oficinas continuam abertas, tá? Esse é um evento que tem um caráter social muito importante, então, todo o recurso arrecadado vai ser doado na forma de alimentos e produtos de limpeza para comunidades em situação de vulnerabilidade, mas as oficinas estão aí com a possibilidade de ser abertas caso alguém tenha alguma dificuldade, tá? Eu queria dizer também que no próximo sábado a gente continua com a programação, nós vamos discutir questões importantes que foram trazidas aqui. Onde, como as práticas integrativas precisam entrar na formação dos profissionais de saúde, como está acontecendo a formação em PIX no nosso estado da Bahia, e, principalmente, como fazer pesquisa em PIX. Então, no próximo sábado, as PIX vão entrar na academia e a gente precisa escutar isso também. Nós somos um movimento de resistência também na academia. Então, quero agradecer a todos que estiveram aqui conosco hoje e abrir
para Priscila trazer um momento de meditação, de experiência, de vivência, porque Pix a gente faz fazendo, a gente faz experimentando, a gente faz sentindo nos nossos corpos, no nosso espírito, como é que elas reverberam. Gratidão. Gratidão, boa tarde a todos, vocês me escutam bem? Eu sou Priscila, sou manauara, nascida em Manaus, mas residente em Salvador já há um bom tempo, e sou mãe de Pedro, esposa de Aristóteles, filha de Graça e Wilson, estou aqui como um aprendiz desse caminhar, em que estudei como formação pedagoga, mestrado em meio ambiente, doutorado em difusão do conhecimento com a tese de ecologia de si, falando das práticas integrativas. E estou aqui para trazer uma meditação, honrando todas as presenças, todos os presentes nesse encontro. E assim eu peço para a gente seguir junto com essa prática, uma prática dos índios Mandilidjara, né, da Austrália, que eu estou trazendo, e vou integrar também com o que foi trazido nesse encontro hoje. Então, para quem está sentado nos acompanhando, antes eu peço para dar uma esticada nos braços, respirar profundamente, e aí, exalando, solta os braços de vez. Vou pedir para quem puder fechar os olhos, né, descansar essa visão que a gente estava utilizando bastante, olhar com o olhar de dentro, para quem se sente confortável, fechar os olhos. Para quem não é confortável, pode olhar no centro do nariz ou olhar num ponto fixo, mas centrar essa atenção. E vou pedir para a gente se conectar com o nosso corpo. Conecte com o seu corpo neste momento. Conecte-se com o local que você está sentado. Uma almofada, uma cadeira. Aonde você estiver, conecte-se. Conecte-se com o peso do seu corpo. E uma força que acolhe esse peso. A da gravidade, a força mais antiga no universo. Se pudéssemos dar um nome a essa força, nós chamaríamos de amor incondicional. Reconheça esse acolhimento, esse apoio que a Terra nos dá. Tome uma respiração profunda. E sinta o ar de dentro, o ar que sai. Sinta a inspiração e a expiração. Sinta a inspiração se expandir por todo o seu corpo. Consegue observar a temperatura dessa respiração? A temperatura do ar que entra e a temperatura do ar que sai. Se pudéssemos dar um nome a essa diferença de temperatura, chamaremos do sol. E esse sol que nos aquece, nós vivenciamos essa dança dos ciclos materiais e nessa dança dos ciclos com o sol. Nós somos essa dança. Sinta as batidas do seu coração.
esse pulsar do seu coração, esse ritmo do sentir. Se conecte com esse ritmo do sentir. Sinta a respiração ao longo de todo o seu corpo e perceba se há alguma região com alguma tensão. Leve o ar para essa região e deixe a tensão ser dissipada, liberar. Essa conexão interior, dentro e fora, é nossa reconexão com a vida, com o mundo, com a natureza, com o nosso corpo. Sentindo essa harmonia, a gente celebra nessa interioridade esse encontro com todos os elementos que foi trazido. As águas, o fogo, tudo que reside em nós, os ventos, a terra, o espaço sagrado. E assim celebramos essa jornada. Vamos mexer no dedinho dos pés, o dedo das mãos. Sentir vontade de bocejar, de se espreguiçar. Que essa sabedoria que nos chega de cada fala, de cada força, se fortaleça no nosso ser, na nossa vibração, nas nossas células. Muita gratidão a todos, a essa linda construção, a essa linda criação e toda essa rede Pix fortalecida, essa lindeza de ver e ouvir esse encontro com muita amorosidade aqui, do coração construído com muito afeto, essa harmonia. Eu sou Priscila, assim falei, gratidão a todos, gratidão a essa jornada.